Aí, Fernando Melatti, vamos começar o nosso tão esperado, aliás, terceiro dia de circuito de campo, né? O terceiro circuito de campo tão esperado, onde o produtor pode acompanhar, pelo menos longe, né, digitalmente, mas assim, próximo, porque essa estrutura a gente parece que está dentro aí da sua casa, né? Parece que a gente está conversando tete a tete. Não tem aquele calor humano, aquele relacionamento, mas com a tecnologia a nosso favor, a gente entra aí na sua propriedade, através do seu celular, você está na sua fazenda aí, está na sua propriedade, está trabalhando e está assistindo o circuito de campo. Esse sim é o queridinho do Bela Safra, viu? É onde você vê com os próprios olhos a tecnologia, a inovação, o produto que você precisa para a sua lavoura, né? Para a sua propriedade, para sua produção. Está com a gente aqui Fernando Melatti, que vai conduzir esse circuito de campo, e também está com a gente aqui no telão, fecha lá, vamos ver se a gente consegue interagir com o Júlio. Vai começar, Júlio Sodré, o tão esperado circuito de campo. Você sabe que esse é a cereja do bolo, né? Lógico, as filiais fazendo negócio é o que importa, mas a gente consegue, com o circuito de campo, levar o que o produtor precisa fazer para ter uma ótima produtividade. Maravilhosa manhã novamente, tá, Paulo, para o Melatti, para todo mundo que está no estúdio. Realmente, o que você quis dizer, e que eu complemento, que eu concordo com tudo que você disse, é que realmente o campo é a vitrine de quem está querendo um aumento na produtividade, um aumento, né, um incremento na eficiência da produção. E agora sim, a gente começa com o circuito de campo e a gente está aqui na BASF. Está aqui na BASF com esse tempo agradável para a gente trazer para você as soluções, as tecnologias e tudo que vai melhorar o desempenho do produtor no campo. E para falar mais com a gente agora, eu vou falar com o Christian aqui da BASF, o Christian Leonel, sempre nos atendendo de uma maneira muito atenciosa e também com uma explicação sempre muito bacana. Uma ótima manhã. Obrigado, Julião. Obrigado pela participação e muito bom dia a todos vocês. Sejam muito bem-vindos aqui no Bela Safra Virtual, tá? Antes, efetivamente, de eu falar do nosso conteúdo que a gente tem para falar, eu gostaria de falar um pouquinho do institucional da BASF para apresentar a nossa empresa para vocês, tá? Então, a BASF, hoje, ela é uma empresa de soluções para a agricultura. Ela atua em todas as fases de desenvolvimento do cultivo, desde a produção de semente, produção de produtos para proteção de cultivos, produção de traits e também ferramentas digitais, tá? A BASF é uma empresa muito inovadora. Ela investe cerca de 900 milhões de euros por ano na parte de pesquisa e desenvolvimento de novos produtos. E até 2030, ela deve lançar 30 novos lançamentos, com novos traits, novas ferramentas digitais, novas variedades, novas moléculas para proteção de cultivos. Então a BASF é uma empresa muito inovadora, correto? Muito bem, um dos conteúdos que eu gostaria de apresentar para vocês é falar um pouquinho sobre a importância de se fazer a adequada dessecação antes de plantar a cultura da soja, tá bom? E a gente tem visto que a cada ano que passa, algumas plantas daninhas de difícil controle, como a buva e como o capim amargoso, vem aumentando muito a frequência nas nossas lavouras. É muito comum a gente passar na beira das rodovias e enxergar uma lavoura de soja cheia de buva sobre a soja. Ou seja, é uma buva que escapou lá da dessecação antes de se plantar a soja. E para vocês terem uma ideia de o quanto essas plantas daninhas são agressivas para a cultura da soja, se ocorrer uma única planta de buva por metro quadrado, ela consegue reduzir a produtividade da soja em até 14%. Se a gente tiver uma única touceira de capim amargoso por metro quadrado, ele consegue reduzir a produtividade da soja em até 20%. Então a gente não pode permitir que essas plantas daninhas roubem o potencial produtivo das nossas lavouras. A gente tem que cuidar ao máximo e controlar com a máxima eficiência essas plantas daninhas. E para se controlar muito bem essas plantas daninhas, a BASF possui o manejo eficiente de plantas daninhas, que é composto pelos herbicidas RIT, Atectra e Finale, que quando utilizados de forma adequada e em associação,
consegue entregar o máximo de eficiência de controle dessas plantas daninhas. Além de controlar muito bem, não deixa nada de rebrote, correto? Então eu só gostaria que vocês filmassem aqui um pouquinho as nossas parcelas, tá? Eu gostaria que vocês filmassem aqui primeiramente a nossa parcela testemunha, onde a gente não fez nenhuma aplicação dos respectivos herbicidas que eu acabei de comentar. E aqui, ó, desse lado aqui, ó, a gente tem a área que a gente fez o tratamento. Então no dia 14 de janeiro, a gente fez uma aplicação de HIT, glifosato e a Tectra, e no dia 22 de janeiro a gente fez a aplicação de Finale, tá? E com isso a gente teve um controle muito grande. Olha especialmente aquela planta daninha lá, que é a buva. Mesmo fora do tamanho, mesmo fora do estágio de controle, ela foi muito bem controlada. Então esse é o reflexo da grande efetividade que o nosso programa de controle de plantas daninhas tem. Só que não só a buva é importante, né? Eu falei para vocês também de outra planta daninha, que é o capim amargoso. Então gostaria que vocês dessem uma filmadinha lá, Marcelo, por favor. A gente tem aquelas plantas daninhas verde e ali tem o capim amargoso e outras plantas daninhas também, como o pé de galinha, que também é difícil. E onde a gente passou no dia 14 de janeiro os herbicidas glifosato e cletodin, e no dia 22 de janeiro a gente fez a aplicação do herbicida da BASF Finale, a gente está tendo uma grande eficácia de controle, seja para o pé de galinha, seja especialmente para o capim amargoso que está ali na frente. Então, se vocês querem tranquilidade para controle de todas as plantas daninhas, mesmo de difícil controle, use as estratégias, as soluções BASF, que ele vai trazer o maior nível de controle dessas plantas daninhas de difícil controle, com menor rebrote, e não vai deixar nenhuma planta de buva lá na sua lavoura de soja. Oi, Julião, esse daqui era um dos conteúdos que eu tinha para apresentar aqui no Bela Safra. Um rico conteúdo, só que eu sei também, Christian, que você está preparando outros conteúdos, novas apresentações, soluções de tecnologia para otimizar a questão da produção no campo, que gera rentabilidade, essa questão toda. E por isso que a gente já chegou em mais uma estação aqui da BASF. E eu quero que você explique para a gente, Christian, qual é a apresentação nesse momento. Então, Julião, que bom que você falou de proteção da produtividade. A BASF tem as tecnologias mais modernas e mais eficazes para isso. E um dos assuntos nosso segundo conteúdo aqui, é falar um pouquinho sobre a importância do controle do complexo de doenças na cultura da soja, né? E hoje, todas as doenças que acontecem na cultura da soja podem reduzir o potencial produtivo em até 80%. 80%, a gente tem que cuidar com o máximo. As produtividades hoje das variedades mais modernas é muito alta, e a gente só vai ter uma garantia dessa alta produtividade se a gente cuidar muito bem. Para vocês terem uma ideia, hoje aqui na nossa região a gente tem 4 doenças de maior importância: ferrugem asiática, mancha-alvo, doença de final de ciclo e antracnose. E é para essas doenças que a gente tem que mirar, que a gente tem que desenvolver e aplicar todo o nosso arsenal de controle, porque essas são as doenças de maior importância, não são outras, são essas doenças, tá? E a BASF, ela possui o manejo eficiente de doenças na cultura da soja, que é composto por 5 fungicidas: o fungicida Orquestra, o fungicida Ativum, o fungicida Omenax, o fungicida Versátilis e o fungicida Status. São 5 grupos químicos de moléculas diferentes, o que garante um grande controle das principais doenças, e o que garante também uma grande dificuldade para que o fungo causador da doença crie resistência para os fungicidas. O fungicida da primeira aplicação da BASF é o Orquestra. O Orquestra, ele se encaixa muito bem na primeira aplicação, justamente porque ele tem um amplo espectro de controle. Controla quase todas as doenças da cultura da soja, né? Mancha-alvo, doença de final de ciclo, antracnose. O fungicida da segunda aplicação é o fungicida Ativum. Ele é uma mistura tripla, ele tem 3 moléculas lá dentro dele. E isso garante uma maior robustez para todas as doenças, inclusive para a ferrugem asiática.
correto? Então eu só gostaria de mostrar aqui para vocês, no meio dessa lavoura, que a gente fez a primeira aplicação de orquestra, a segunda aplicação de ativo. Pode ver que essas plantas estão muito sadias, a gente encontra folhas verdes ainda até na parte inferior da planta, e a gente tem um controle muito, muito satisfatório das principais doenças, tá bom? E além disso, né, a gente, o Júlio aqui, como a BASF é uma empresa de inovação e a gente sempre gosta de trazer novidade para vocês, a gente tem aqui também o fungicida Almenax, que a BASF lançou no ano passado, tá? Então o fungicida Almenax já é uma mistura pronta, ele tem uma molécula sistêmica e um fungicida protetor multissítio. Ele é muito prático de ser utilizado, bem porque você não precisa colocar dois produtos, um fungicida sistêmico e o outro fungicida protetor, já está pronto ali dentro do mesmo recipiente, tá? Ele não gera nenhum tipo de entupimento de bico, trancamento de pontas de pulverização, que facilita muito o rendimento do produtor rural em fazer a aplicação, e ele também traz uma eficácia de controle muito grande. E da mesma forma que eu mostrei ali para vocês, pessoal, eu gostaria de mostrar aqui também para vocês o controle que o fungicida Almenax traz junto à cultura da soja, das principais doenças. Também está super, super sadia, super limpa, não tem doença, quase não tem nada, e ele é uma nova ferramenta para a gente colocar dentro do manejo e ter o máximo de eficácia de controle das principais doenças. Ok? Julião, isso daqui era o conteúdo que eu tinha para apresentar para vocês da parte de proteção de cultivos. Maravilha, Christian. Eu que agradeço aqui a questão que você trouxe para a gente. Muita exemplificação, não só na teoria, mas também na prática, mostrando realmente, como você mostrou, a parte de folhagens verdes, folhas que não são tão afetadas. E isso, com certeza, gera realmente um impacto para quem está vendo e fala assim, eu quero a minha produção desse jeito também. Eu volto até ali para o estúdio, para o Fernando Melati, justamente comentar essa questão da importância de se fazer o tratamento correto para que a produção realmente não seja impactada de maneira negativa. Ok, Júlio, excelente a parte do Christian aí trazendo para nós. E, vamos dizer assim, nós escolhemos os melhores potenciais, melhores materiais, que vocês também trabalhando aqui com a Soitec, e claro, temos que proteger esses cultivos. E para isso, usamos os produtos, os melhores produtos que foi apresentado, tá bom? E aqui junto conosco, nós temos também o José Lousado Júnior, que também é gerente da Centro-Sul, da BASF, e o William tem pergunta aí para essa equipe, né? Opa, com certeza, obrigado, Christian, lá no campo, Júlio, brilhante apresentação, como sempre, trazendo conhecimento para a gente, para levar para o nosso cliente os resultados ali dos produtos que a BASF apresentou. Julião, obrigado pela presença, parceiro de longa data da Bela Agrícola, seu bom dia para a nossa equipe, para o nosso agricultor, para todo o time da BASF que está com a gente. Bom dia a todos, pessoal. Bom dia aos agricultores, bom dia equipe Bela Agrícola, bom dia equipe BASF. Sou o Júnior, gerente de cena de vendas para o Centro-Sul. É uma satisfação muito grande estar aqui hoje com vocês. Né? Aliás, são 20 anos de história, uma história que eu tive o orgulho e a oportunidade de poder participar. Eu falo que história não se faz, se constrói. Né? E o centro dessa história da Bela Agrícola teve sempre como você, o agricultor. De sempre estar levando as melhores soluções, as melhores ofertas, levar vocês ao sucesso. E nós, como companhia, também temos muito orgulho que grandes produtos nossos foram lançados no Bela Safra. E nos últimos 5 anos isso tem acontecido. Né? E esse ano, novamente, a gente lançando um novo produto. Como o Christian falou, esse é o nosso DNA. Produzir produtos de qualidade, trazer ferramentas inovadoras para, junto com a Bela Agrícola, transferir esse conhecimento e esse valor para você, agricultor. Opa, Júnior, obrigado. Para a Bela Agrícola é uma satisfação ter essa parceria com a BASF. São 35 anos de parceria, Júnior. A BASF é uma empresa que tem mais de 150 anos, né? Mais de 100 anos no Brasil. A maior empresa química do mundo, que investe milhões, bilhões de euros em novas moléculas, em novos produtos, agora entrou no negócio de semente, está aí junto com o Xtend, então vai ter muita coisa boa para a gente, essa parceria vem crescendo muito. Júnior, você falou de sucesso, né? Essa parceria nossa é de sucesso, o agricultor vem tendo sucesso na sua atividade, graças ao empenho dele, à dedicação dele. O que você pode falar para a gente, para o nosso agricultor, para o nosso cliente, para o nosso time que está aí na ponta,
Quais fatores que a BASF pensa, que a BASF trabalha e que você, como profissional, para ele ter mais sucesso, para ele investir, se dedicar, pontos que ele tem que ter atenção para ele aumentar esse sucesso que vem tendo nesses últimos anos? Eu gosto muito sempre de falar, William, por coincidência ou não, a palavra sucesso começa com S. Né? Nós temos muitas variáveis ainda da agricultura, mas para mim o sucesso da agricultura está em 5 S. Primeiro S é o solo, fazer uma boa análise de solo, ter um solo de qualidade. Isso você tem esse serviço na Bela Agrícola através da agricultura de precisão. Depois, qual que é o segundo S, pessoal? Uma semente de qualidade, né? Uma semente com potencial produtivo, que você também tem aqui na Bela Agrícola, né? As variedades BASF, a semente Bela Agrícola, né? Uma semente tratada com bom produto, como produto BASF. E depois, pessoal, qual que é esse terceiro S? São serviços, né? Hoje a possibilidade de eu poder fazer um TCP, de ter meu custo garantido para fazer uma boa gestão do meu negócio, buscando mais rentabilidade, de poder, além de ter essa segurança, ter um seguro agrícola. A gente sabe que o nosso negócio é uma indústria céu aberto. Horas nós estamos falando que está faltando chuva, hora está sobrando chuva ou está faltando sol. E você tem um seguro para se proteger disso. Você tem a possibilidade de travar seu custo e uma modalidade que nós também criamos juntos, de você poder participar de uma alta do mercado, de ganhar, poder ter mais rentabilidade, que é merecida para você, agricultor, por essa atividade nobre. Você tem o quarto S, que é a solução, é esse pacote de ferramenta para a gente poder ter sucesso. E sustentabilidade, gente. A gente tem que entender que o produto que nós produzimos hoje volta para a nossa mesa. Você tem uma equipe de qualidade na ponta, equipe Bela Agrícola, equipe BASF, levando conhecimento técnico para que vocês extraiam o máximo potencial do produto do seu solo para produzir mais, para otimizar o seu recurso, respeitando o meio ambiente, tendo resultado, tendo rentabilidade, que é o financeiro. Isso é, para nós, o sucesso da agricultura. E hoje nós temos o privilégio de falar junto com a Bela Agrícola que nós podemos atender vocês em todos, com esse pacote, com essa solução. Pô, Júlio, obrigado. E reforçando aí, você falou, a gente começou falando de solo, nós temos um projeto belíssimo, que hoje a gente vai falar bastante disso. Falamos ontem, vamos falar hoje, que é a construção do perfil de solo. Você falou da semente, o pessoal da Sementes Bela Agrícola, junto com o time da Soitec, está ali já para falar daqui a pouco, todo esse arsenal de semente que está vindo por aí, e todos esses S aí, seguro, a gente tem também, como você complementou muito bem. E, Júlio, falando do negócio em si, a gente está focado, né, no nosso trabalho desde mais de 20 anos de Bela Safra, você conhece, acho que desde o lançamento, e a gente trabalha muito forte TCP, que é a troca ou barter, como o pessoal chama em nós, na Bela Agrícola, é TCP, travamento de custo de produção. E queria saber de você, o que a BASF trouxe para nós, né, os produtos tão competitivos, está dentro de uma oferta bacana que eu sei, e tem alguma novidade que a BASF trouxe? A gente já falou um pouquinho na terça aqui, acho que é bom a gente reforçar para o nosso cliente, para o nosso consultor, a inovação que vocês trouxeram para o agricultor, você deu uma pinceladinha aí, aproveitar essas altas de mercado que podem acontecer. A gente não sabe, é uma oportunidade que ele pode participar. Não, com certeza, William. Como eu falo, a gente cai além simplesmente de ter só o produto, né? O produto, a semente, a solução. E nós criamos junto com a Bela Agrícola, né, uma oportunidade, uma ferramenta em que você pode ter o custo garantido da sua operação através do TCP da soja, seu custo garantido e participar dos movimentos de alta do mercado, pessoal. Eu falo que tem duas coisas na vida que não tem como recuperar. É tempo perdido e oportunidade perdida. Então, moçada, a hora é agora. Você tem uma melhor relação da história de um TCP. Né? E, além disso, ter a oportunidade de participar de uma alta, Bela Agrícola e BASF. Julião, vou falar, BASF colocou para nós, gente, o cashback. O que acontece? Agricultor, você fechou TCP raiz ou TCP max, você pode participar, além da alta da Bela Agrícola, da alta dos produtos da BASF, as duas. O Júlio não quis falar aqui, mas eu vou falar. Então, se você comprar Orquestra ou Homenax, Ativo, Finale e Assiste, você está participando disso, você pode participar da alta se tiver. Nosso time, nosso consultor pode explicar para você. E você, consultor, vale para a oferta da BASF, tanto na TCP Raiz quanto na TCP Max. Ou seja, mais chance de você ganhar dinheiro fazendo negócio aqui no Bela Safra com os produtos da BASF e com os produtos da Bela Agrícola. Julião, obrigado. Eu queria suas considerações finais ao nosso cliente, ao nosso time, o que a BASF está pensando aí para esse 2021, para a gente ter, com certeza, um ano de sucesso novamente, através dos produtos que vocês representam e da semente que vocês estão trabalhando conosco. Eu queria primeiro desejar sucesso para essa safra que nós estamos aí caminhando, né, para uma colheita, desejar sucesso para essa safra, dizer que 21, 22 já começou,
né? Mais uma vez, a hora é agora. Nós estamos extremamente otimistas, né? Pelo trabalho que nós criamos juntos, pelo trabalho, uma base sustentável, uma base sólida de quem quer levar você ao seu sucesso. Ok? Ibace e Bela Agrícola, no início, desde o início, juntos pelo seu legado. Um abraço, pessoal. Muito obrigado. É isso aí, Júnior. Muito obrigado pela Basso, trazer todas as soluções, negócios, serviços, mas não acaba aí não. Nós temos aí a proteção de tecnologia, a proteção dos cultivos, mas temos aí material, Soitec, material da Basf, que tem uma parceria junto à Bela Sementes, um material de alta qualidade, e nós trabalhamos aí há vários anos já aqui também na UDT. E para isso eu gostaria de chamar o Júlio lá no campo. Você está aí com o pessoal da Basf? Eu estou aqui com o pessoal da Basf, sim, tá? Inclusive, você acabou de mencionar a Soitec, e ninguém melhor para falar da Soitec do que o Elton Salata. Ele é nada mais, nada menos do que o responsável de licenciamento da Soitec. Maravilhosa manhã para você. Explica para a gente, de uma maneira técnica, como é que essas sementes da Soitec podem beneficiar o produtor. Ótima manhã. Obrigado, Júlio. Obrigado, bom dia ao meu amigo, minha amiga do Mundo Agro. Estamos aqui na 20ª edição da Bela Safra. Infelizmente não é no formato presencial, né? A gente está nesse formato virtual. Mas aproveitando o momento, agradecendo a toda a equipe da Bela, a toda a equipe da Basf, que não mediu esforços para trazer essa estrutura e apresentar todas essas novidades, esses lançamentos, esses conhecimentos necessários para que vocês continuem tendo essa produtividade na propriedade rural de vocês. Eu faço parte do time da Soitec. Soitec é a marca de licenciamento de semente de soja da Basf, onde eu estarei apresentando para vocês nesse momento três cultivares. Duas são lançamentos e uma já é a conhecida de vocês aí, que é a Tec 6702. A Tec 6702 é uma variedade precoce do grupo 6.0, ela pode ser plantada em toda a área de atuação aí da Bela. É um material que tem como característica principal a rusticidade. Você pode estar trabalhando esse material num solo com teor de fertilidade mais baixa, até com certo teor de areia. Esse material responde em altura, em produtividade, e mesmo assim se pode plantar esse material em setembro. Tá? É um material que pode plantar a partir do dia 10, 12 de setembro, precoce, que vai dar altura. Ok? Esse material também tem uma excelente sanidade foliar. A raiz desse material também é tolerante para a fitófora. Peso de 1000 sementes em torno de 180, 190 gramas. Então, todas essas qualidades dão esse material um excelente teto de produtividade. Porém, é um material responsivo, tá? Se pode também trabalhar esse material em solos aí de alta fertilidade, que ele vai ter responder em produtividade. Resumo desse material: precocidade, rusticidade, sanidade e produtividade. Bacana? Essa é uma variedade que a Bela está multiplicando, tem disponível para vocês aí, ok? Eu convido vocês a descer para conhecer nossas duas novidades, os dois lançamentos. Mas antes, vamos dar uma parada aqui só para calibrar o olho. Júlio, vou provocar o Júlio. Júlio, dá uma olhada aqui nessa variedade, observe, calibra o olho aqui. Estou olhando. Olha a quantidade de vagem, quantidade de galho. BS2606 é uma variedade muito plantada no Paraná, o teto de produtividade desse material é fantástico. Você falou que ia me provocar, eu já estou falando que está preenchidinho já. Calibra o olho aí. Calibramos? Calibramos. Vamos olhar a nossa novidade, os dois lançamentos ali da Soitec. Agora a gente vai dar uma caminhada, né, para justamente mostrar as novidades da Soitec. São novidades já no primeiro ano de mercado? Como é que a gente trabalha essa questão, Elton? É novidade? Novidade mesmo. Assim, vamos falar, é um lançamento, são dois lançamentos. É lançamento. Lançamento. E o lançamento é interessante porque o lançamento não é só na variedade. Vamos acompanhar. Vamos um chegar mais. Lá. Vamos chegar lá. É lançamento também na tecnologia. E você vai me explicar o porquê. E agora eu quero ver por que é que você me provocou, Elton. Então vamos lá, Júlio. Dá uma olhada. Você encontrou alguma diferença quando você calibrou o olho lá em vagem, em galho? Olha aqui, olhou lá, olha aqui. O que você está achando? Parece que a gente tem uma questão numérica maior, vamos dizer assim. Exatamente. Se você observar. Então, repetindo, é o lançamento também em variedade e em tecnologia, porque se trata de dois materiais Intacta 2 Extend. Essa é a nova tecnologia que está entrando no mercado. O que que o agricultor vai ganhar com isso? Essa tecnologia te traz uma proteção maior para a lagarta. Ela te dá uma ferramenta a mais para o controle de plantas daninhas. Você pode entrar com o dicamba, que é uma ferramenta a mais para esse controle de plantas daninhas. E principalmente o que o agricultor gosta de escutar, ele
teve um incremento de produtividade. Por quê? Se você observar aqui nessa planta aqui, ó, o entrenó desse material encurtou muito, o entrenó dela é bem curto, e cada entrenó está largando o ramo, né, o galho, e esse galho com muita vagem. Então são galhos extremamente produtivos. Então entrenó curto, muita vagem, galho. Se você contar aqui o número de entrenós, tem em torno de 20 a 21 entrenós. Então é muita produtividade, esse é um incremento que está dando essa tecnologia. Então eu apresento para vocês a 631, que é o ciclo 6.3, e a nossa 621 I2X, que é um ciclo 6.2. Qual que é a diferença dela? Porque nós temos dois lançamentos e, obviamente, elas possuem alguma diferenciação entre elas. O Elton agora vai explicar para a gente qual a diferenciação da 621, né, Elton? Exatamente. Então, começa primeiro por ciclo, é um ciclo 6.2, então essa variedade ela é uns 4 a 5 dias mais precoce do que a 631, que é um ciclo 6.3. E cada um tem suas características, né? Principalmente em local de plantio. 631 pode plantar em toda a região do Paraná, onde a Bela atua, inclusive subindo para o Mato Grosso do Sul, São Paulo. 621 também trabalha-se em toda a área de atuação da Bela. Esse material pode descer também para a região, pode subir para a região alta do Paraná. E esse material também pode atingir sul do São Paulo e sul do MS. Então, é limitação, é época de plantio e local de plantio, visando o ciclo, tá ok? Então, são duas variedades aí que a Bela está multiplicando. E já dando o recado final para o agricultor, como é lançamento, esses materiais e o volume é pequeno lá dentro da Bela. Então, não deixe para a última hora para fazer a reserva. Meu conselho, conheçam essa nova tecnologia, plantem, que vocês vão ver que é a garantia de sucesso na propriedade de vocês. Beleza? Maravilha, Elton. Muito obrigado aí pelas explicações, pelas apresentações das novas tecnologias que com certeza garantem muito mais eficiência ao produtor. Sabe quem está no campo também? O pessoal da Araunà. Solta o VT aí. Meu nome é Denis, sou RTV da Araunà Agro. Eu estou aqui hoje para apresentar um pouco do portfólio e do nosso programa Manejo Integrado de Solos. Nós estamos aqui direto do campo do Bela Safra. Já estava falando um pouco para vocês aqui do campo, que foi conduzido com o nosso programa. Então aqui nós utilizamos o nosso bioativador P-Energetic, que vem melhorar e aumentar a capacidade do solo de ter micro-organismos, multiplicar micro-organismos, melhorando assim a porosidade do solo, fazendo com que o sistema radicular se desenvolva melhor, consequentemente armazenando mais água e passando um pouco menos apurado em situação de estresse. Junto com o nosso bioativador P-Energetic, a gente utilizou aqui o nosso produto Galion, que é um complexo de bacilos para controle de nematóide. Então o Galion, através dos bacilos, coloniza a raiz da planta, defendendo e fazendo com que ela se desenvolva melhor. E para completar o manejo, a gente utilizou o nosso Tricoderma Majestic, com foco em fungos de solo, doenças radiculares e mofo branco. Então esse é o nosso manejo de integrado de solos através de bioativação e ativos biológicos. E também a Araunà conta com alguns produtos na parte de bioestimulantes e tecnologia de aplicação. Nós temos o nosso bioestimulante Fortis, que atua na recuperação de estresse em alguma injúria, como fito, estresse hídrico. Ele é um produto à base de hormônio e aminoácidos, onde vem dar energia para a planta. E também trabalhando com tecnologia de aplicação, o nosso óleo vegetal à base de limoneno Versace, o nosso vulgo óleo de laranja, onde ele melhora a pulverização e a qualidade da cauda. Com efeito translaminar, ele tem a capacidade da planta absorver ele mais fácil e de forma mais homogênea. E também com um excelente emulsificador de cauda, garantindo uma cauda mais homogênea para a aplicação. E nós da Araunà convidamos vocês, amigo produtor, para estar conhecendo mais o nosso portfólio. Consulte os consultores da Bela Agrícola na sua cidade e descubra mais sobre os nossos produtos. Maravilha, pessoal, estou aparecendo aqui junto com o sol e não é assim, tem até um esquema porque esse sol apareceu, é porque eu estou na Dom Mário e a Dom Mário símbolo também é um sol. E aqui comigo está o Diego Gonçalves.
Ele que é supervisor de desenvolvimento de mercado e que vai contar para a gente o que, que faz a semente da Dom Mário ser uma das mais plantadas aqui no Paraná, né, Diego? Isso mesmo, Mari. Bom dia, obrigado. Para mim que é muito gratificante estar participando mais um ano aqui da safra. E como o Mari falou, o nosso material hoje é um dos mais plantados na região. Isso não é à toa, né? A Dom Mário aí a gente preza muito em genética, um dos principais pilares nossos é esse, onde todo ano a gente vai buscar um incremento médio de 1,5% a 2% de produtividade. E para a gente alcançar essa produtividade que o produtor tanto busca, é necessário o manejo. Então a gente, no sul do Brasil, tem mais de 157 pontos de ensaios, onde a gente traz o material numa melhor recomendação. E não seria possível se a gente não tivesse conseguindo entregar aquela qualidade para os senhores, né? Então a gente preza muito isso, temos uma rede de parceiros e a Bela Semente é um dos principais parceiros, está com a gente desde o início, uma gama muito grande, tem os consultores a campo que conseguem levar a informação da melhor forma possível. Então a Bela é um dos principais parceiros que a gente tem na rede. Aqui para a gente começar mostrando os materiais da Dom Mário, a gente vai buscar primeiro os materiais do sul, né? Então a gente teria 5.3 e 5.4, que é o material para ser plantado numa abertura de plantio a partir do dia 20 de setembro na região sul do Paraná, ali Guarapuava, Ponta Grossa, aquela região mais fria, tá, e também aquela região mais alta de São Paulo, onde esse material, a gama produtiva dele é peso de 1.000 grãos, que é próximo a 200 gramas. E para um pouco mais de estabilidade, pessoal, a gente teria aqui 5.7 e 5.2, que é um material ciclo um pouquinho mais tardio do que 5.3 e 5.4, um 5.7, né? Mas é um material que traz mais estabilidade, vai naquele solo mais rústico, entra naquelas áreas de média fertilidade, e o que chama atenção nele é a arquitetura de planta, um material com planta bem ereta, dificilmente você, produtor, vai ter problema com acamamento nessa cultivar, pessoal. Passando agora mais para o norte do Paraná, a gente vem entrando com um lançamento, esse daqui é a primeira mão, vocês vão estar vendo essa cultivar, que se adapta as regiões de São Paulo que são um pouco mais quentes, e é um material que estaria entrando ali dentro de setembro. Então a partir do dia 20 de setembro. Espera aí, vamos trocar o microfone, quem sabe faz ao vivo, né, pessoal? Vai, Diego. Obrigado, Mari. Então assim, pessoal, esse material aqui ele traz precocidade, é um material de grupo de maturação 6.0, então para o agricultor que busca fazer um milho safrinha, né, é uma ótima opção plantado no cedo, e a gama produtiva dele é peso de grãos, próximo a 189 gramas, e também STS, tolerante à sulfonilureia, pessoal. E para quem busca um material com uma estabilidade maior e caixa produtiva, a gente tem aqui 64 e 63, que é o material de grupo de maturação 6.4, também pode ser plantado na abertura, é um lançamento da Dom Mário também para essa safra, e a gente preza muito em sanidade nesse material, arquitetura de planta, que ele tem uma folha lanceolada, uma arquitetura bem moderna de planta, e também teto produtivo em áreas de alta fertilidade. E só para a gente encerrar, pessoal, não podemos deixar passar a cultivar mais plantada em toda essa região norte do Paraná, e é uma das mais plantadas também no Paraná, que é 6668. Uma cultivar que, quando a gente fala de estabilidade, teto produtivo e também plasticidade, seria a principal material do portfólio da Dom Mário, tá, pessoal? Um material de grupo de maturação 6.6, que pode ser plantado numa abertura dentro de 10 de setembro, até no fechamento, aí em novembro ele responde muito bem, material de alto porte, material que se ficar numa população mais baixa, ele responde em engalhamento, e nos últimos anos a gente vê que a gente teve uma dificuldade muito grande por veranico, né? Aquele período de novembro e dezembro seco, é um material que teve uma resposta muito boa, 30, 40 dias de seca, ele tolerou muito bem, indo desde áreas de média fertilidade até áreas de alta fertilidade. Vai fazer uma dobradinha bem bacana, 66 e 68 entrando nessas áreas mais rústicas, e 64 e 63, que é o lançamento nosso, entrando em áreas de alto potencial produtivo. Mensagem da marca era essa, muito obrigado, Mari. Maravilha, muito obrigada, Diego, aqui por apresentar para a gente o seu portfólio, né? O portfólio da Dom Mário. E aí, pessoal, agora eu quero saber quem está aí com vocês no estúdio, Paulo.
Aqui no estúdio comigo, Marilô Turco, está o Fernando Melati, ele que está comigo aqui durante todo o circuito de campo. Aliás, parabéns ao pessoal da Dom Mário, mais um fornecedor parceiro, Bela Agrícola. Deixa eu justificar uma pequena falha técnica que nós tivemos durante o VT da Arauná, que o Júlio chamou mais um parceiro de campo nosso, está lá o pessoal da Arauná. Gente, só para justificar, é necessário. Nós estamos com uma estrutura gigantesca aqui. Você veja que no circuito de campo, que é o momento mais desafiador para nós, a gente faz essa interação entre palco e campo. E nós estamos aqui nada mais nada menos do que o quê? 1 quilômetro de distância, aproximadamente? De 500 metros a 1 quilômetro, contando toda aquela região. Toda uma área de, vamos dizer assim, 17 hectares. 17 hectares, 7 alqueires? 8 alqueires. 8 alqueires de área onde nós estamos com a cobertura. Gente, é uma estrutura que poucas televisões têm. Quando eu falo aí em Paraná, nós estamos trazendo aqui uma estrutura de ponta, alta tecnologia e pequenas falhas técnicas e também humanas. Afinal de contas, nós estamos aqui durante todos esses 4 dias de Bela Safra com mais de 10 horas de conteúdo. É fato que hora ou outra a gente dá uma pipocada. E aí a gente faz o quê? Humaniza o erro e leva com descontração. Marilô Turco, você bem diz, quem sabe faz ao vivo. O produtor pega, o técnico prega o microfone, dá uma trupicada no fio, engata o fio de novo, volta com o conteúdo e aí a gente vai levando. Porque o que importa é esse conteúdo chegar até você de forma digital. Beleza? Ó, deixa eu falar uma coisa para você, Melati. Você vai chamar daqui a pouquinho um vídeo da AgriQuem, mas antes eu queria falar que você está muito bem vestido, muito bonito. Não sei se eu que tive o bom gosto ou se você que teve o bom gosto. Sua camisa é linda, né? A sua é muito mais. Nossa senhora, me parece que são iguais. Você está vestindo o quê, meu querido? Somos gêmeos. José Vitor Hidalgo. Eu vou até esse caminhão conversar com você. Bela Story. Estamos todos de Bela Story. Eu com Apolo. O Melati também com Apolo. E eu vou um pouco mais além. Eu estou com botina, o Coturno, né? Também. Coturno Bela Story. Tá aí, ó. Você aponta o seu celular com a câmera ativada para esse QR Code. Eu quero ver todo mundo apontando aqui, ó. Depois apontando aqui, fazendo, comprando os coturnos. Tô vendo aqui, tá todo mundo usando coturno ali, ó. Quero ver só se é da camisas, O William tá de camisa. Aliás, são muitos itens. Sim, tem chapéu, tem boné, tem agasalho, jaqueta, camisa, camiseta, polo, faca, canivete, kit para churrasco, cuia para tereré e chimarrão. Muita coisa para você na loja do homem e da mulher do agro. Vamos lá, o que, que é a AgriQuem faz? Eu perguntei para você nos bastidores. Isso, isso. Você perguntou, provavelmente você esteja tomando. É a nutrição da planta, nutrição é isso? Nutrição da planta. É para deixar ela parruda, fortona. Parruda, forte. Igual eu, tô assim, fartão. É, essa você está tomando bastante, é outra nutrição. Mas a AgriQuem realmente é uma das nossas parceiras, especialista na área de nutrição, na área de fisiologia de planta. E ela traz muitas tecnologias, é uma parceira já há bastante tempo. E como o Paulo falou, essa área ela tem em torno de 17 hectares, é uma área grande. Então, alguns materiais nós gravamos antes para deixar pronto para você, para realmente vocês conseguirem ver tudo o que acontece aqui na nossa unidade, tá bom? Então, eu gostaria de chamar a AgriQuem, que tem um recado para nós. Meu nome é Gustavo, eu sou representante técnico da AgriQuem, fico sediado aqui em Londrina. Nós estamos aqui no evento Bela Safra, e eu vou mostrar algumas tecnologias que a AgriQuem tem disponível para você, produtor. Uma das tecnologias que temos é o Booster. O Booster é um extrato, é um produto de extrato vegetal, constituído por hormônio, que é predominantemente a auxina. E junto do produto também tem aminoácido, né, que vai ajudar o quê? Na fisiologia da planta, ajudando no seu desenvolvimento inicial. O Booster ele pode ser aplicado em 3 fases. Uma é no tratamento de semente, onde vai melhorar o enraizamento das plantas, principalmente desenvolvendo mais radicelas. Com isso, a planta vai buscar mais água e nutrientes no solo, tendo um melhor desenvolvimento inicial. Outra fase de aplicação do booster é no início reprodutivo. Visa o quê? Melhor formação de flores. Com isso, a planta vai possuir mais vagens e uma melhor produtividade. A outra fase que nós podemos fazer a aplicação do booster é no pós-estresse, que vai ajudar o quê? Na aceleração da recuperação das plantas em situações adversas que atrapalham o seu desenvolvimento. Bom, na minha parte era isso, agora o João vai falar um pouco para vocês sobre a indução de resistência. E como
como funcionam esses indutores de resistência? Eles induzem a planta a produzirem fitoalexinas, que são a defesa natural dela, combatendo assim a entrada de patógenos desde a raiz, caule, terço inferior e toda a planta. E Agriquem convida você, produtor, a participar do Bela Safra e conhecer o nosso portfólio. Estamos de volta aqui com o Circuito do Campo e eu estou do lado de um cara que é da minha espécie, um cara que passa de 1,90m, né? Eu estou aqui na Sementes Bela Agrícola, vou falar com o Daniel Serrarense mais uma vez, ele que na terça-feira tratou a gente muito bem, fez as explicações, as explanações de uma maneira técnica, mas muito didática e principalmente apresentou resultados para o produtor rural. Hoje ele vai fazer a mesma coisa, só que ele vai seguir uma outra trajetória na explicação dele, até para apresentar outras soluções. Por isso, eu tenho a satisfação de te dar bom dia, Daniel. Bom dia, Júlio. Bom dia, colegas da Bela Agrícola, clientes, amigos, agricultores, agricultoras. Hoje o dia está muito bonito, tivemos uma pequena chuva aí, que é muito bem-vinda. E, mais uma vez, a gente gostaria de enfatizar os 10 anos da qualidade, segurança, produtividade da Sementes Bela Agrícola. Nós temos aqui ao lado um comparativo de contrastes de diferença de qualidade. Então temos as bolinhas amarelas representando falhas e plantas mais fracas. O Ronaldo ali tá mostrando. Ao lado direito nós temos as sementes com padrão de qualidade Bela Agrícola e à esquerda um vigor que seria descartado na Bela Agrícola, mostrando que já no começo da implantação da lavoura nós temos uma uniformidade melhor de plantas e um padrão melhor de plantas que na fase intermediária da cultura, logo abaixo, né? Ali, Daniel, você percebe que ele mostrou o lado esquerdo e tinha muitas bolinhas amarelas. Exatamente. E aí, agora ele está se preparando para mostrar o lado direito, que tem uma quantidade muito menor de bolinhas amarelas. O que são aquelas bolinhas amarelas e por que é que tem menos? É o seguinte, Júlio, onde tem menos bolinhas amarelas, nós temos um padrão melhor de lavoura. Então você já está aprendendo de soja, hein, Júlio? Parabéns, viu? O produtor que compra a nossa semente, ele sabe disso, ele conhece. Então gostaria de convidar quem não compra a semente Bela Agrícola para aproveitar o Bela Safra, que as condições estão excelentes, né? E para fazer esse comparativo na sua lavoura. Logo abaixo, após a fase inicial de implantação da lavoura... Tem a fase de floração que você falou, onde o Ronaldo já está posicionado. Exatamente. Né? A mesma situação ela vai se acumulando. Então, numa semente com padrão constante de qualidade, com bom vigor e o tratamento de sementes industrial, além do acumulado de início, na fase intermediária, na floração, você também nota diferenciais. Um número maior de engalhamento, aquelas plântulas mais padronizadas se tornaram plantas adultas mais padronizadas também. Já uma semente com baixa qualidade tende a ter uma mistura de plântulas boas, mas muitas plântulas mais fracas. Então, isso aí vem se acumulando desde o início da lavoura. E, Júlio, ali embaixo temos também... finalmente, né, Júlio? Já é a planta mais desenvolvida, vamos dizer, nesse sentido assim, Daniel. Exatamente, é aquela planta que vai ser colhida, que é o resultado final da safra. Então, o acumulado do estabelecimento da cultura, na fase intermediária, o acumulado de ganhos dessa semente, você colhe o diferencial agora, né? Você pode notar a grande quantidade de vagens e grãos, diferente de uma semente de baixa qualidade. Inclusive o Ronaldo, ele estava filmando conforme sua orientação antes em off, as vagens em linha, justamente para se perceber mais essa diferença, né? Isso, na visualização o importante é você olhar a linha como um todo, né? Aquele tufo de vagens,
você consegue verificar. O produtor conhece essa visualização. E aí, outra coisa que eu queria passar para vocês é uma inovação que, além dessa questão da confiança na qualidade, a gente também está com um projeto de passar a recomendar algumas variedades com o nome, sobrenome, com o carimbo Bela Agrícola. Então é um projeto que já está há 3 anos em andamento. Em função da enorme quantidade de variedades, a gente pode ver o gráfico que da RR para... Da convencional para RR dobrou, da RR para Intacta 1 dobrou mais uma vez, e da Intacta 1 para Intacta 2, que acabou de lançar, dobrou mais uma vez o número de cultivares disponíveis para o produtor. Tem muito material, muito bom. Com as donas da genética, com as obtentoras, nós estamos lançando aqui a cultivar Acelera, que é uma cultivar que, além de um teto produtivo competitivo que acompanhou as variedades padrão do mercado, nós também vimos uma grande estabilidade dessa soja em vários locais. E nós temos hoje, após 3 anos de trabalho junto com os consultores da Bela Agrícola, 250 agricultores com lavouras dessa soja que vão comprovar o que nós estamos falando. Quer ver um negócio, Júlio? Qual que é o desafio agora, Daniel? Daniel se escondeu ali, mas já, olha ali, vamos pedir para o Marcelo Bonomini mostrar o que é que o Daniel tirou ali, ó. Aqui, Júlio. Tá dando trabalho para tirar aqui, que a raiz é diferenciada, viu, Júlio? Pera aí. Olha lá. O enraizamento. Engalhamento. Então, além de teto produtivo, que é o que mais nos interessa, é a estabilidade, Júlio. Ela não falhar nenhuma vez, em nenhuma situação, nenhum local. Então, Acelera. Vão conferir ela na sua região com os consultores da Bela Agrícola. Nós vamos ter muitos resultados, mais um ano, para a gente comprovar a competitividade. E além dela, Júlio, não para por aí. Não para não, Daniel. Ô, Júlio, você que já aprendeu de qualidade de semente, todos esses dias aí, né? Você já está vendo que nós temos muita coisa boa, né? Eu estou vendo que vocês têm bastante coisa boa. Inclusive, eu sei que você tem muitas soluções para apresentar para a gente, sabe, Daniel? Porque, e é interessante que a sua didática, você mostra para a gente também, que não é técnico da área, na questão de, às vezes, falar assim, filma em linha, porque em linha você consegue ver um maior preenchimento, filma de tal maneira, e isso é muito legal, porque, embora o produtor saiba também, quando você tem uma questão gráfica, isso fica muito melhor, porque você falar em percentual e tudo mais, muitas vezes fica uma situação diferente para calcular, ou às vezes muito não atrativa. Agora, quando você mostra o que você mostrou, Daniel, eu achei sensacional no sentido da didática mesmo e do visual, porque o visual é o que te faz comprar. E mais uma coisa, Júlio. Aqui a gente só está divulgando algo que está em todas as filiais, que está em várias regiões. Temos muitos produtores com essas sojas. Então Acelera, tá, é todo vapor no ritmo do Joãozinho, que é um excelente cultivar com carimbo Bela Agrícola. E além da Acelera, temos essa outra opção, que é um material mais precoce, ciclo 6.0. A Acelera já é intermediária, né? Uma soja para as regiões mais ao sul, com mais altitude, para quem quer precocidade para o milho safrinha. E tem alguns detalhes dela de solos de alta fertilidade, não podemos antecipar o plantio tanto, é menos flexível que a Acelera, né? E ela logo, logo vai ser batizada também, Júlio, com o carimbo Bela Agrícola. Dela nós temos mais de 100 agricultores também com lavouras dela. O que importa não é só o visual aqui, Júlio, é o resultado do agricultor
na área dele, viu? Quando você fala em resultado, a gente fala em produtividade, a gente fala de uma todo um cálculo, toda uma situação que no final das contas representa economia, é dinheiro no bolso do produtor rural. Essa que é a grande questão que o Daniel está levantando, porque realmente a gente tem a parte bonita da apresentação, tem a parte do preenchimento, tem toda uma orientação para a filmagem, mas tudo isso tem o alvo e o objetivo da otimização da produção do produtor rural, não é verdade, Daniel? Exatamente, Júlio. 35 anos é uma vida de confiança junto com o produtor, a Bela Agrícola, trazendo tecnologia, até o lema dela, unindo tecnologia ao campo. Para quê? Para participar desse progresso e o aumento de lucratividade que o nosso cliente, o agricultor, merece. Ele precisa lucrar para investir e para alimentar esse mundão aí, né? Então, além da Acelera, que está todo vapor, e a Bela 6.0 mais precoce, essa aqui é a soja que a gente vai trabalhar o primeiro ano. Então, de diversas linhagens, frente aos padrões do mercado. Safra 21 já. No próximo plantio, já está na TCP aí, pessoal. Uma soja de ciclo um pouco mais longo. O apelido dela na Bela Agrícola é a Bela 6.5. Mas ela tem um ciclo um pouco mais longo, 6 e 7 por aí, e com benefícios também para o agricultor. Vamos estar mostrando ela o próximo ano com mais intensidade. Acelera já está virando uma realidade para o agricultor. Vários já passaram aqui e nas filiais dizendo que estão gostando. A 6.0 está no campo e agora também uma mais longa, a 6.5. Júlio, um abraço para os agricultores. Temos mais hoje e amanhã com essas condições imperdíveis. Não percam, pessoal. Trave o seu custo e foquem em trabalhar tecnologia para melhorar a produtividade e tudo mais. Maravilha, Daniel. Agradeço aqui pelas suas explicações, pela aula que você deu para a gente aqui. Realmente é algo muito produtivo que a gente carrega como um ensinamento mesmo, até para a gente aprender mais sobre o campo, até porque o agro é quem move realmente esse país, esse Brasilzão nosso, tá bom? Nós voltamos aí para o estúdio, Paulo. Ei, Julião, Júlio Sodré e Daniel. Esse Daniel, além de muitíssimo competente, é uma figuraça, hein? A gente percebe que aí é o habitat natural dele mesmo, né? Ele entra na plantação, ele arranca o pé de soja, ele mostra o enraizamento. Tá difícil aqui, Joãozinho, dá pra ver que a raiz é diferente aqui mesmo. É isso mesmo, Daniel, você é uma fera. Parabéns ao seu trabalho aí junto com a Bela Sementes. E aqui, para continuar esse assunto, nosso time Bela Agrícola, o Joãozinho, o William e também os senhores Oscar e Tutida, para falar um pouco mais sobre essa semente, que é diferente, né? Muito diferente. Eu queria aqui começar fazendo uma pergunta para o Tutida, né? E, porque às vezes tem uma curiosidade do produtor e produtora, né, saber, bom, mas que região que é a semente? É tudo de Mauá, Tamarana? Como é que funciona isso, Tutida? Onde é esses campos? É centralizado, não é centralizado? Explica isso para nós, Tutida. Bom dia a todos os produtores da Bela Sementes, Bela Agrícola. João, é o seguinte, para trazer essa segurança de tudo que o Daniel falou sobre o material, responde, nós temos que ter o quê? Temos que ter a segurança que nós vamos ter esse material para vocês. Tá? Então, nós está bem distribuído, nossas regiões de produção vai desde aqui do norte, de Itamarana, Mauá, Ortigueira, desce para a região dos Campos Gerais, desce para Guarapuava, vai para Santa Catarina, sul de São Paulo, todas as regiões propícias para a produção de qualidade de sementes, tá, João? Então, isso é uma paixão que nós temos dentro do sangue para trazer essa qualidade e trazer esses produtos para o nosso cliente. E também, acho que um grande ponto disso aí é porque, às vezes, numa micro-região, acontece, né, de o tempo não ir bem e tal, isso afeta na qualidade da semente, né? Por isso, dessa expansão de área aí, né? Sim, João. Por que que a gente coloca, tipo, não temos que colocar todo o ovo numa cesta só, que tem um perigo de condições de clima. Ninguém manda, só Deus pode controlar o clima. Então, a gente tenta diminuir
esses problemas, colocando várias regiões, e cada região nós estamos com um técnico especializado, sabe, para conseguir acompanhar desde o plantio até a colheita para trazer essa matéria-prima de qualidade para a gente. Boa, Tutida! Obrigado. Pessoal, só reforçando, Sementes Bela Agrícola está fazendo 10 anos, 10 anos. Tutida tem quantos anos de Sementes Bela Agrícola, Tutida? 10 anos, William. Ah, graças a Deus, 10 anos. Oscar, vai falar com nós daqui a pouquinho. Quantos anos de Sementes Bela Agrícola, Oscar? 10 anos, William. 10 anos, na raiz. Show de bola. O que, que é isso? O Danielzão falou lá de estabilidade. Isso é estabilidade de uma equipe compromissada, competente desde o lançamento. E o Leandro, que está aqui junto, assistindo a gente, também tem 10 anos de Sementes Bela Agrícola. Bruno também tem 10 anos. E o Daniel tem quase 10 também. Então, esse time está aí junto, produzindo, cada dia mais se dedicando para levar uma semente de mais qualidade para você. Tutida falou muito bem ali pela pergunta do João. Onde é que essa semente é feita, né? Vou falar uma pergunta para o Oscar. É feita lá no campo, faz lá em Guarapuava, faz lá no Rio Grande do Sul, faz em Santa Catarina, aqui no Norte Mauá, tem um pedaço de São Paulo, todos em áreas altas, áreas propícias para a semente. Agricultores que produzem essa semente, né? 100% da semente Bela Agrícola é produzida por você mesmo, agricultor. O Bela Agrícola não tem um palmo de terra. A semente Bela Agrícola não tem um palmo de terra, é 100% feito por você. Ou seja, a parceria é do começo ao fim, desde a produção de semente até a venda na ponta. Por que eu estou falando isso? Porque a gente quer que você, agricultor, participe de toda a cadeia, de toda a etapa. Quem sabe produzir é vocês, quem sabe plantar é vocês. E quem vai fazer a melhor semente, sem dúvida, são vocês. Então, 100% da área da Sementes Bela Agrícola é contratada com o agricultor no campo. E aí, Oscar, vou lá no campo, Tutido e todo o time, faz uma bela semente, joga para dentro da OBS para você. Nossa estrutura, Oscar, a gente sabe, é uma das melhores do Sul, uma das melhores do Brasil, moderna, né? Toda automatizada. Como é que é? Conta para nós, Oscar, todo esmero, a equipe é nossa, é treinada, é focada. Como é que é isso lá dentro da OBS? E você tem só 30 anos de semente, né, Oscar? Além de 10 anos de semente Bela Agrícola. Pouca experiência, né? Qual a idade da Bela Agrícola, a experiência do homem de semente, João? É verdade. Ainda bem que eu comecei com 10 anos. Ah! Não, mas é isso aí, gente. Para a gente comportar toda essa produção do campo, a Sementes Bela Agrícola desenvolveu ali um projeto de uma estrutura, uma das melhores estruturas com automatização para o recebimento de semente. Então, na recepção e secagem, nós temos equipamentos de ótima performance. Nós temos um alto potencial de recebimento. Na questão de padronização de semente, pessoal, nós temos equipamentos específicos para a melhor seleção, a melhor padronização da semente. E uma coisa muito importante, foi desenvolvido etapas a mais no processo de beneficiamento. O que eu quero dizer? Nós temos mais máquinas para processar, ela não para num X, ela vai até Y. Isso, o que é? Foco na qualidade. Esse é o nosso foco, trazer uma semente de excelência, certo? E dentro do nosso chão de fábrica, do nosso processo de beneficiamento, a gente não pode esquecer do TSI. TSI com sala de químico totalmente automatizada, tecnologia de última geração, torres de tratamento automatizada, dosagem precisa, certo? Recobrimento 100%, tá? Não é à toa aí que nós estamos com 9 selos de qualidade no tratamento de semente. Então, tem toda essa estrutura, esse suporte para poder atender essa demanda de produção, onde o Tutida faz todo o gerenciamento, ele e a equipe. E nossa equipe também, pessoal, hoje nós trabalhamos no processo de semente com 110 colaboradores em 3 turnos, pessoal qualificado na execução dos processos, e treinamento anual, tá? Essa é a nossa estrutura, William. E eu quero deixar aqui, aproveitar, fazer um convite para o produtor, porque Eu ia perguntar isso aí, Oscar. O agricultor que não conhece a Sementes Bela Agrícola, a unidade nossa, ele pode ir lá, ele é bem-vindo, porque muita gente pode ter curiosidade disso, né? Eu vou te falar, eu recomendo ir lá visitar, porque é fantástico o processo, que você pode falar melhor que eu. Ele pode ir lá visitar? Pode e deve. Eu sempre comento com os produtores. Saiba de onde vem a sua semente. E a Sementes Bela Agrícola, ela é aberta.
Ela quer que você venha conhecer, entender os processos, entender o critério de qualidade que nós adotamos para fazer esse diferencial no mercado, certo? Essa segurança que nós bate no peito, essa qualidade e o resultado que é produtividade. Está aberta a visita, deve visitar, venha conhecer. Produtor, produtora, venha conhecer a Sementes Bela Agrícola em Tamarana, ok? Queria aproveitar aqui, pessoal, e como o William falou, de verdade, cara, para se fazer uma boa semente de qualidade, com tudo isso que nós proporcionamos a vocês, essa semente, dentro da UBS, ela é concretizada, na realidade. Mas a semente, na realidade, vem dos nossos parceiros, produtores e produtoras, que fazem a semente para nós. E já começa, são top de linha, gente. Eu queria agradecer a todos vocês, de coração, por estar junto com a gente nessa parceria, nessa aliança, trazendo... A gente fala, às vezes, pouco de vocês, mas vocês são fundamentais nesse processo. Porque lá do campo, vindo uma boa semente, claro que a UBS é totalmente equipada para fazer, dali para frente, fazer uma ótima semente de qualidade. E uma coisa importante que eu gostaria que vocês falassem da Sementes Bela Agrícola, o laboratório lá, como é que é esse laboratório? Qual dos dois pode responder isso aqui para mim? Vamos fazer melhor, João? Vamos chamar o Leandro. Ô, Leandro, o homem do laboratório. Chega aí, pega o microfone aí, Leandro. Não é a melhor pessoa para chamar o laboratório. João, aproveitar, já que nós vamos chamar o Leandro aqui, enquanto ele vem se arrumando. Vem cá, Leandro, vem cá, Leandro. Eu vou falar o seguinte, o Paulo já ia falar, mas eu vou falar na frente dele. Pessoal que comprou Sementes Bela Agrícola lá, tem um desconto até no seguro, não tem negócio dele? Tem, sim. Pode vir, Leandro. Aqui nós estamos em casa. O seguinte, e João, Oscar, Tutida, Leandrão, Paulo, teve muita gente que já ganhou o prêmio da Bela Agrícola. Eu queria lembrar e agradecer esse pessoal que está comprando Sementes Bela Agrícola. Ó, o pessoal ganhou moto. Seu José Carlos Tavante, de Ribeirão do Sul, Valdir Coleta, de Marialva, esses dois já ganharam moto, gente. Cervejeira, Henrique João Príncipe, Ponta Grossa, Oswaldo Benedito da Silva, Açaí, Cristóvão Kielce Canoinhas ganhou a TV, e a Gabriela Alves de Açaí também ganhou a TV. Pessoal, ganhou prêmio, gente. Joia, Oscar, não é Oscar, não. Leandro, você vai falar do laboratório, e eu sei que amanhã tem gente que vai vir aqui dar uma palavrinha mais aprofundada e vai mostrar para nós, mais bonito. Mas você começa a pingar a bola aí com o nosso laboratório. Então tá bom, João, William. Falar do laboratório, amanhã nós temos um espaço para nós falarmos de qualidade, né? E também nós vamos falar bastante com relação ao laboratório, todo o nosso processo, o que, que nós fazemos, né? Mas quando nós falamos do laboratório, o que, que nós estamos falando? Estamos falando do coração do negócio, né? Então, o laboratório que faz toda essa gestão da qualidade, né? Onde nós iniciamos lá no campo, junto com o time de campo, com o time do Tutida. Nós começamos lá com as análises de tetrazóleo, né? O teste de tetrazóleo, ele é um teste bioquímico, ele é um teste que já nos dá a visibilidade dessa semente, como ela está, essa semente que está no campo ainda, e a gente já está monitorando a chegada dela, já está monitorando a qualidade dela, né? E quando essa semente ela chega na UBS, aonde que ela vai entrar nos processos de recepção, secagem, né? E processo de todo o processo de beneficiamento, em todas as etapas nós estamos monitorando essa qualidade e é ali que entra o laboratório para estar todo esse suporte na nossa qualidade, né? Então, mais uma vez, o laboratório é o coração do negócio. Todas as decisões de avanço, de validação do lote, está ali dentro, né? Amanhã nós vamos falar mais detalhado. Vem o pessoal do laboratório aqui também para falar com a gente, né? E isso é o que nos dá a segurança de tudo, de nos assegurarmos esses 10 anos entregando qualidade, segurança e produtividade. Olha, muito bem, Leandro. Amanhã, eu não sabia que amanhã tinha, mas beleza. Ó, queria falar um pouco com vocês, gente, de tudo isso aqui que nós estamos falando. De novo, falar para vocês, essa safra de soja agora que está plantada aí, a Bela Sementes comercializou em torno de 840 mil sacos de semente. Sabe quantas reclamações? Nenhuma reclamação. Gente, 800 e poucos mil sacos de semente é muita coisa. E olha o ano que foi. Meu, regiões aí que atrasaram muito o plantio. A gente sabe que teve plantio no pó, que ficou muito tempo lá, não é recomendado, claro, mas, gente, dá
dá muito tesão, na realidade, falar da Sementes Bela Agrícola. Porque é o seguinte, tudo que nós fizemos desde o início está colhendo os frutos aqui agora. Né? Eu falo sempre na empresa, gente, por mais que nós crescemos, nós temos que ter sempre simplicidade e humildade. Né? Isso faz parte do nosso negócio. Mas a semente nossa, gente, é uma semente para você comprar. Quem já comprou sabe o que eu estou falando. Você comprar e ter segurança. Ter segurança que você tem alta germinação, alto vigor e um produto espetacular. Amanhã também vai estar mostrando um pouco da semente tratada aqui. Gente, ó, aproveita que, como sempre, falta as variedades 66 e 68, ajuda eu, acelera, qual mais? Fibra, qual mais? 64 e 63, lançamento. O que acontece, gente? O que acontece? Daqui a pouco a demanda é alta de novo por essa semente, o preço dela vai lá para cima. Nós estamos aqui com uma oferta muito diferente, cara, sem com nada disso, na realidade. Meu, aproveita. E ontem o William falou aqui, a Sementes Bela Agrícola proporciona o seguinte, meu, você comprou, João, não colhi ainda, não tenho certeza qual a variedade. Meu, compra. Depois você mudou de ideia da variedade, a Sementes Bela Agrícola resolve o seu problema. Isso aí depois a gente troca e tal. O que interessa é você aproveitar o custo de agora, gente. O custo que nós estamos nessa oferta muito especial do TCP. Igual o William falou, tem TCP de todo jeito. Foca qual TCP você precisa, qual o melhor TCP para você. E em cima disso, briga lá com o nosso consultor, com o nosso gerente e vamos para o pau, moçada. Vamos aproveitar, porque tem muito prêmio aqui para nós sortear e tem só hoje e amanhã, moçada. Quem já fechou, muito obrigado, mas gente, tem muita gente aí que está... Você que está chegando agora, meu, vem, acelera aí com nós aí, que estamos juntos de ponta cabeça. É isso aí, né, Paulo? É isso aí, Joãozinho, é isso aí, estamos juntos de ponta cabeça. Dá tempo, ainda dá tempo. Ó, estamos no terceiro dia de Bela Safra 2021, 20ª edição. Ainda dá tempo. O Joãozinho falou aqui, ó, você que está chegando agora, está esperando o quê? Você que ainda não entrou em contato com a sua filial, põe na tela o QR Code, é muito simples, Balcão de Negócio Online, você faz o seu agendamento. Aqui a estrutura está gigantesca, mas o atendimento está reduzidíssimo, só com agendamento. Se você não está saindo da sua propriedade, não está saindo da sua casa, não tem problema. O Bela Safra vai até você. O importante é que você tenha acesso a todas essas inovações, a todas essas tecnologias, a todas essas sementes de qualidade, a Bela Semente comemorando 10 anos, que você tenha contato a todos esses produtos que os nossos fornecedores foram espremidos pela equipe Bela Agrícola. Tenha a melhor condição para você, produtor. Está esperando o quê? 3377-8543. Parceria é o que não falta. Aliança Bela Agrícola e bons fornecedores, bons produtos, bons técnicos, boas inovações, tecnologia a nosso favor, é uma atrás da outra. E agora a gente assiste mais um material de um parceiro nosso. Roda! Olá, amigo produtor, tudo bem? Eu sou o Thiago, consultor da TMF Fertilizantes. Atuo aqui na Regional Londrina, Paraná, junto com nossos parceiros da Bela Agrícola. A TMF Fertilizantes é uma empresa de tecnologia, inovação e produtos voltados para fertilidade do solo e construção de perfil de solo. Então, nós estamos aqui numa área do produtor Fábio, do lado da unidade de difusão de tecnologias da Bela Agrícola de Cambé. Então, aqui nós temos uma área que o Fábio está conduzindo aqui há mais de 4 anos utilizando o fertilizante calcite na linha de plantio e nas aplicações a lanço. Então a gente pode ver uma lavoura bem uniforme, bem vigorosa, com plantas sadias, né, simbolizando uma boa nutrição de plantas. Aqui o Fábio vem utilizando o calcite, né, da TMF Fertilizantes para construção de perfil de solo. Quando nós arrancamos essas plantas de soja, a gente percebe esses benefícios da construção de perfil de solo com calcite. Plantas com raízes mais volumosas, né, que vão estar explorando melhor esse solo, bebendo mais nutrientes e superando condições adversas como a seca. Então o calcite vai proporcionar todos esses benefícios da construção de perfil de solo, além de corrigir a acidez do solo e neutralizar o alumínio. Temos um depoimento do produtor Fábio, onde ele relata um pouco dessa experiência com o calcite para construção de perfil de solo, onde ele vem mais de 4 anos usando o produto na sua área. O que mais me apaixonou no calcite foi o dia que eu fui na Bela Safra, a primeira vez, né? Que foi o ano que eu utilizei os 200 kg por alqueire, né? E eu fui na Bela Safra que vocês fizeram a trincheira. Quando eu cheguei e vi o desenvolvimento do sistema radicular da soja na trincheira,
E onde que vocês têm com calcite e sem calcite, da realidade, né? Fora de o tanto que o desenvolvimento do sistema radicular, como que foi bom, né? Como que conseguiu romper as camadas, né, do solo, né? Eu não consigo ver o produtor de hoje em dia que quer colher 200 sacos de soja por alqueire e deixar de fora o calcite, que é um dos principais nutrientes. Todo produtor visa o N, nitrogênio, fósforo e potássio, mas ele está esquecendo do cálcio, que é um dos principais nutrientes. Depois que eu comecei a utilizar o calcite, junto com na linha do plantio, que eu consegui melhorar as minhas médias, porque antes eu ficava sempre batendo 150, 155, eu não conseguia ultrapassar, para isso que tinha alguma coisa que limitava. Com a utilização desses 200 kg por alqueire, junto com o adubo, foi que eu consegui elevar a minha produção para 170, 175, de média geral. A TME Fertilizante está no evento Bela Safra, junto com a Bela Agrícola, e aqui você encontra a melhor condição, o melhor negócio para a sua lavoura. Todo o portfólio da TMF, fertilizante e calcite, você encontra aqui nesse evento. Aproveite. Obrigado. Estamos de volta com mais uma entrevista de campo e hoje a gente vai falar um pouquinho de uma situação levemente diferente, porque nesse terceiro dia de Bela Safra, nós falamos muito de soja, nós já falamos muito de milho, só que hoje eu venho falar aqui de uma cultura que é o quinto cereal mais plantado no planeta, de acordo com algumas pesquisas segmentadas. Eu estou falando do sorgo. E quem vai falar um pouquinho das vantagens, das diferenciações, de como isso pode ser importante para o produtor rural aqui na nossa região para implementar a cultura do sorgo, é o Henrique Frederico, que ele é representante comercial da Pioneer. Uma ótima tarde para você, Henrique. Comece explicando para a gente o que é o sorgo, por que que ele pode ser tão bom assim para o produtor. Boa tarde, Júlio. Muito legal aqui a gente ter a oportunidade de abordar esse assunto. E aqui quero aproveitar e parabenizar a Bela Agrícola, né, que a gente iniciou um projeto inovador aqui na região com sorgo. E tiramos uns frutos muito legais, muito importantes o ano passado, né? E essa cultura tende a aumentar aqui na região do Paraná, na região norte, onde a gente praticamente não tinha aqui o cultivo do sorgo, né? A Pioneer, ela tem vários híbridos de sorgo, né, para atender o mercado, principalmente sorgos graníferos, né, para produção de grão. E qual que era a ideia, né, quando a gente começou a trazer o sorgo alternativa aqui para a região, conversando com o corpo técnico aí da Bela Agrícola, foi trazer mais uma alternativa de diversificação para o nosso agricultor, né? O produtor quer buscar renda, quer otimizar a sua área, e muitas vezes, por questões de clima, por questões de oportunidade, a gente não consegue fazer ali o plantio tradicional com soja, com milho, com trigo. E então o sorgo, ele surgiu como uma alternativa, e nós fomos buscar conhecimento junto com pesquisadores, junto com a equipe de especialista aí da Pioneer, com o corpo técnico da Bela Agrícola. E hoje podemos falar que a Bela Agrícola tem muita expertise para o agricultor aí que está curioso, né, que quer saber um pouco mais sobre essa cultura. Ele pode procurar lá na sua filial o seu gerente, o seu consultor, e agendar aí, a gente pode estar indo lá para tirar de dúvidas e falar um pouquinho mais sobre essa cultura. E qual que é os benefícios, né, que a gente viu do sorgo? Né, a gente está vivendo um ano aí onde o plantio de soja, ele ocorreu mais tarde em algumas regiões, e a janela para plantio de milho, ela ficou muito apertada, ou ela até se estendeu, né? Então a gente trouxe o sorgo como uma cultura mais precoce que o milho, é uma cultura que demanda muito menos água para a produção, então ela tem uma tolerância maior à seca do que em relação ao milho, né? E ela tem um valor nutricional muito parecido com o milho, sendo aí uma excelente oportunidade aí para a fabricação de ração, seja para alimentação aí de aves, de suínos, ou até mesmo no mercado pet, né? E também ele é muito utilizado no mercado da produção de alimentos sem glúten, né? Então, uma curiosidade aí, muita gente não tem esse conhecimento. Então, muita coisa é feita de sorgo, que nem você comentou no início, né? É o quinto cereal mais plantado no mundo. Então, a gente, dentro dessa situação, a gente foi buscar
como produzir isso aqui na região. E a gente foi muito feliz, o ano passado tivemos várias áreas aqui na região de Londrina, de Tamarana, até mesmo aqui na região de Bela Vista, 1º de maio, e os produtores ficaram bastante satisfeitos aí com o resultado de produção, de rentabilidade, e a gente vê que vai ter um crescimento dessa cultura aqui no inverno, tá? Então o produtor que quer conhecer, né, é só conversar aí na sua região, com o seu consultor, e ele vai estar procurando a gente e nós vamos estar falando para vocês. A Pioneer hoje ela tem 4 híbridos, né, de sorgo granífero, né, que são esses sorgos de corte mais baixo, e a gente já tem todo o domínio do manejo da cultura para estar trazendo para vocês aqui na região. Ô Henrique, né? Uma coisa que eu achei interessante que você tinha falado é que o sorgo ele é muito usado para quem acaba fazendo a venda, no caso, para a questão de ração animal. E você havia mencionado uma questão em off sobre o valor nutricional do sorgo em relação ao milho, que tem uma semelhança. Sim, então o sorgo, o que que acontece? Ele tem ali 90, 95% do valor nutricional do milho. Então, muitas vezes ali o fabricante de ração, a empresa cerealista ali que vai estar comprando o milho para fazer ração, ela pode estar substituindo isso aí por sorgo, né? Que é uma questão só de cálculo aí para poder estar sendo utilizado, mas é uma excelente alternativa, tá? E níveis de produtividade, a gente estava aí atingindo aí em torno de 100, 120 sacas por hectare de sorgo, então, que para o produtor traz uma rentabilidade muito interessante, né? O manejo é muito parecido com o manejo da cultura do milho, então o nosso produtor ele já está preparado, ele já conhece, né, os tratos culturais aí da demanda da cultura do milho, e a gente faz um ajuste fino aí com algumas pragas chaves aí para a gente poder estar manejando, com alguns pontos com relação a manejo de ervas daninhas também, mas o produtor já tem a plantadeira, já tem a colhedeira, já tem todas as ferramentas aí para estar fazendo esse cultivo desse cereal. Então ele veio como alternativa, e um dos desafios bastante grande aqui da nossa região, o que que é? É sempre o desafio da geada nas áreas altas e da seca na região aqui onde tem mais areia, na região mais baixa, né? E o sorgo é uma cultura que ela vai entregar aí uns 30, 35 dias de ciclo mais rápido que o milho, né? E também a própria estrutura de planta, né? A gente vê aqui a planta do sorgo aí com 1,10m, 1,20m de altura, ele demanda muito menos água para atingir a sua produção do que o milho. Então nessas regiões onde o produtor tem sofrido com a seca, e é sabido, né, que quando a gente vai entrando no inverno, a tendência é diminuir o regime de chuvas, né, historicamente é isso que acontece, o sorgo passa a ser uma alternativa interessante, tá? Então o produtor que está curioso aí, que quer conhecer, é só procurar nós. A Pioneer hoje ela tem 4 híbridos para oferecer ao mercado, com condições especiais aqui para o Bela Safra. O produtor está fazendo a sua TCP também de sorgo, então é uma modalidade de negócio que ele pode estar procurando aí na sua filial. E aqui nós estamos vendo aqui essa área aqui no Bela Safra, aqui no campo, né, que é o 50A10, o híbrido que a gente trabalhou muito o ano passado, um material com uma sanidade foliar boa, com uma boa qualidade de grão, né, trouxe para nós aí, que nem eu falei, produtividades aí muito próximo dos 100 sacos por hectare, que trouxe uma rentabilidade muito importante para o produtor. Então o produtor muitas vezes ia só, não tinha mais janela, ia fazer uma cultura de inverno ali, né, muitas vezes uma aveia ou só uma cobertura que não ia ter uma renda, ele optou pelo sorgo, ele fez a rotação de cultura, ele mudou ali os herbicidas, os inseticidas, toda a estrutura ali do manejo que ele vinha fazendo e ainda teve rentabilidade, né? Então é muito interessante. Outro ponto bastante importante do sorgo, que eu me lembrei aqui agora e tocando nesse assunto da rotação de cultura, é que a gente vem sofrendo com algumas pragas, né? Aqui, tanto na cultura do milho, quanto na cultura da soja. Então, por exemplo, no milho a gente tem sofrido com a cigarrinha. Até a gente comentou aí ontem nas filmagens e tal, e todo mundo vem cuidando com essa praga. O sorgo já não sofre com ela, né? Ela não é a praga do sorgo, ela é uma praga do milho. Então, regiões com alta pressão dessa praga, o sorgo pode ser uma ferramenta, uma alternativa para mitigar risco. Outra coisa muito importante, por exemplo, quem planta soja em regiões que a gente tem problema com nematóide,
né? É muito difícil, você tem que escolher um cultivar ali com tolerância tal para poder tirar a produção. E o sorgo, ele já, você coloca ele no inverno e ele tem um fator de redução de população de nematóide. Então isso tudo entra como uma estratégia de manejo para o produtor dentro dessas alternativas como rotação de cultura. Tá? Então é uma cultura interessante, nova, está chegando aqui no norte do Paraná. Com certeza o produtor logo vai se apaixonar por ela, quanto como se apaixonou pelo soja, como se apaixonou pelo milho. Maravilha, Henrique, muito obrigado pelas explicações. Isso daqui não foi uma entrevista, isso daqui foi uma aula realmente que o Henrique Frederico deu aqui para todo mundo que está acompanhando essa transmissão ao vivo, transmissão online do Bela Safra. Inclusive, é uma novidade que nós estamos falando, mas a Bela Agrícola já tem à disposição já há alguns anos nessa parceria com a Pioneer e está à disposição do produtor rural que, por exemplo, chegou a ver essa entrevista e se animou em investir em uma nova cultura, em uma nova estratégia de cultivo e está à disposição. Você sabia, Paulo, aí no estúdio, que o sorgo ele é muito usado também para alimentos sem glúten, muito usado para ração animal? Eu fiquei encantado com essa explicação e digo para você, estou para te falar que vai ser tendência isso daqui, Paulo. Fala, Julião! Você tá bom, cara? Você teve uma aula aí e eu tive uma aula aqui no estúdio, aqui no palco, porque eu tô com o João aqui. Enquanto você recebia essa explicação e passava para todos que acompanham o Bela Safra 2021, eu ia tirando algumas dúvidas aqui com o João, nosso fundador Bela Agrícola, que foi também me dando uma aula. E a pergunta que eu fiz a ele, vamos ver se você sabia. Eu falei assim, viu, João? Mas às vezes o produtor que chega lá na filial ou que procura o técnico, procura o consultor e que está em dúvida que a safra dele foi tardia ou que a região dele é alta e ele tem a preocupação com a geada ou até mesmo com a seca nas regiões mais baixas e arenosas, o técnico Bela Agrícola faz essa orientação, é discutido isso também, é o milho, é o sorgo que é mais propício aí para a sua região, e a orientação que eu tive aqui, a informação que eu tive com o João, é que sim, a equipe Bela Agrícola faz essa orientação, faz essa discussão, vê o que é melhor para o produtor. É, meu filho, o trabalho é completo e só tem a ganhar o produtor rural se ele vier para o timaço Bela Agrícola. Júlio, voltamos em breve com você. Valeu muito a pena essa sua intervenção no meio do circuito de campo que vinha sendo reprisado, né? A parte que nós tivemos na manhã estava sendo reprisado agora na tarde, mas valeu muito a pena você ter intervido aí. Maravilha? Já voltamos com você em breve. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado, João. E a qualquer momento a gente retorna aqui do campo ou também do Balcão de Negócios com mais informações ao vivo, tá bom? Um grande abraço. Maravilha, Júlio. E é isso mesmo, né? Quem procura filial tem uma informação, eu diria que é quase uma consultoria, uma assessoria, né? Isso, com certeza. O nosso pessoal está preparado. O sorgo realmente é uma ótima opção, né? Ficou mais tarde, ficou a minha área pouco de risco de mico milho por causa do inverno mais rigoroso e tal. Meu sorgo, o ano passado ele se mostrou muito bem produtivo, na verdade. E rentável, João? Rentável sim, dando bons resultados. Então, esse ano você pode ter certeza que a área de sorgo vai aumentar. Vai aumentar sim, porque é uma ótima opção também. Vamos falar de negócio. Quem não procurou filial ainda, como é que está o timaço? Rapaz, ó, negócio é o seguinte. Como nós estamos falando aqui, gente, é ano de não ter... que foi? Está dando um sinal? É ao vivo! Ele não aguenta, né? O que foi, Fer? Tem certeza? Ah, não, eu não aguento. O que foi? O que aconteceu? Puta que pariu! Meu Deus do céu! Deixar meu
Então, muito obrigado a você, produtor, produtora, que está fechando os negócios com a gente, está acreditando nisso aí, está correr risco. Para quê, Paulo? Para que correr risco? Eu vou botar barba, cabelo, bigode, seguro. Vai, gente, vai, que você que está aí balançando, nós temos tudo para você. Agora, caveirada da Bela Agrícola. Não, é faca na caveira, hein, moçada? Continua, que tem tempo ainda. Ó, negócio é o seguinte, não perca o foco, gente. Ó, discussão de construção de perfil de solo, é hora de discutir isso, é hora de colocar quem não tá nesse jogo, de colocar no jogo, chamar pro jogo, fazer a coisa com qualidade. E outra coisa, você fechou o negócio, de repente na análise de solo lá, deu uma formulação de adubo diferente. Não tem problema, esquenta a cabeça não. Esquenta a cabela aqui que dá um jeito, né, Melati? Com certeza. Então é produto, serviço, fechar agora na TCP. É fertilizante especial, é fertilizante foliar, é produto que traz rentabilidade, que traz resultado. Então fechar agora, gente. Estamos no terceiro dia, amanhã é o último dia, vamos aproveitar. Meu, não deixa pra amanhã não. Quem tá aí discutindo, quem tá na casa aí, gente? A Bela Grito está preparada, o Bela Safra vai até você, não tem problema nenhum, a gente dá um jeito, a nossa equipe está preparada para isso. Ô, quer dar um pulinho lá na filial? Pode ir que está mantendo o distanciamento, tem álcool gel, máscara, tem um ambiente tranquilo para se ir, pode ir que não vai dar problema não. E gente, vou falar para vocês, cara, vocês vão ver, quem não viu ainda vai ver. Meu Deus do céu, vocês sabem o que eu tô falando. Meu Deus, aí, pra que deixar o curso de posição? Ah, por que que no, daqui a pouco vai melhorar isso? Não tem muito sentido, gente. Tudo que nós estamos discutindo aqui com vocês, as tendências, e, meu... É custo, agora. É custo, não pode brincar, tem que travar ele e ir pra cima. E outra, buscar agora, cada vez mais, gente, tá, a relação tá boa, tá ótima, tá espetacular. Gente, e cada vez mais pensar em investimento. Será que é a hora? Tá mais barato? Meu, vamos pensar, vamos fazer uma análise solo, né? Vamos fazer o grid lá da agricultura de precisão, né, Fernando? Fazer análise de solo. Meu, faz o seguro. Já, tudo isso que eu tô falando, gente, tá no TCP, o seguro. Análise de solo, os grid, tá lá no TCP, todas as filiais estão preparadas para isso. E quando a gente fala em seguro, gente, às vezes você tá pensando aí, ó, mas isso aí deve ser pro Paraná? Não, Paraná sim, São Paulo e Santa Catarina, meu, a AgroSafe tá todo lugar, daqui a pouco a Josi vai falar com nós, né, aí ela vai explicar um pouco mais sobre isso com vocês, mas gente, ó, não deixa pra amanhã não. Vai, vem que o negócio tá bom e tá fervendo, cara. Tô muito feliz, muito obrigado de novo pra vocês que já realizaram o negócio aí. Pô, tô muito contente, Paulo. Rapaz, que festa, que barulheira. Ô Melati, vou pedir uma gentileza pra você preservar a minha integridade física. Avisa pra mim também. Não faz mais isso não, meu coração ele bate forte demais aqui no peito. Quando o negócio chega lá em cima, não tem jeito. Não tem jeito, ainda tem amanhã de Bela Safra. Se você fizer mais uma dessa aqui, é capaz de não vir amanhã, rapaz. O coração chega, para. O cara tá entrando no meio, cara. Ele invadiu, eu falei, será que ele vai me mandar embora? Ele veio quietinho, o jogo parou. Eu falei, ih, rapaz. Tem que falar. Só fiquei esperando o Zé falar aqui. Pode ir embora, Paulo, pode ir embora. Se não tinha dentista, pode ir. Mas ele não falou nada, o Melati foi vindo, o baterista tava macumunado, né? Porque tava sentado quietinho, falei, será que a banda do... Será que a banda dos meninos sertanejos é só o baterista? Porque só sentou ele ali, cara. Vocês vão me matar do coração, gente. Você ajudou a gente aqui, obrigado, cara. Obrigadão mesmo, ainda bem que você tava aí, bicho. Show de bola, gente, sabe o que é isso? Felicidade de quem faz a coisa com tesão, que faz a coisa aquecido, fervoroso, que quer fazer o melhor pra você. Você acha mesmo, enquanto todo mundo retraiu, tirou o pé, enquanto a concorrência falou assim, ih, rapaz, momento de pandemia, você acha que o João precisava mexer? Vamos lá, vamos fazer uma live. Fecha no João aqui. Você já tinha tido contato com live? A equipe Bela Agrícola já tinha fazido um evento desse aqui totalmente digital? Você tinha experiência nisso? Não. Você tinha algum contato com isso aqui? Não, foi o primeiro, foi o... O Bela Mais, né? Mas não tinha não. Até fizemos uma live... com o nosso time, né, no final do ano, em comemoração aos 35 anos, foi acho que em novembro, né, e,
E os caras gostaram, falaram, não sei se mentiram ou não, mas gostaram, né? E assim, gente, o que a gente quer cada vez mais, é que, quando o Paulo fala, e é verdade, que a Bela Agrícola é fervorosa, é quente, é... Cara, ser humano é, sabe, é estar discutindo de igual para igual, ninguém é melhor que ninguém aqui dentro. Meu, nós temos as nossas características que nós preservamos, vamos manter isso sempre, na realidade. E assim, gente, cada vez mais é construir um presente e um futuro, cada vez melhor. Não só para a Bela Agrícola, principalmente focado em vocês, produtores e produtoras. O sucesso de vocês é o nosso sucesso. E não só vendendo, gente, volta a falar, se parecer consultor aí, que aí já não é nem consultor, aí é vendedor. A Bela Agrícola nunca teve vendedor nenhum. Isso faz tempo já. Vendedor para a Bela Agrícola acabou. Sabe? Ah, vai um handapzinho, um glifosato aí. Põe para correr. Põe para correr, porque não é essa a filosofia. A filosofia é tudo o que nós estamos falando com vocês aqui, discutindo. Tá? Esse é o nosso foco. Esse é o nosso... Meu, e nós vamos continuar cada vez mais. Não tem, cara. Nós temos, eu vou falar bem a verdade. Eu tenho tesão com esse negócio. Mas é isso, paixão, mesmo, a gente vê. Sabe? E corre, cara. Ó, eu fico... Não tem... Perde até a palavra. Perde palavra mesmo. Que faz com tesão mesmo. E a gente vê, não é só o João, não. É o João, é o Melati. Esse cara tem um orgulho, carrega no peito. Ele, o Flávio, o William, toda a equipe. Cara, estão aqui porque tem tesão também. Eu quero mandar aqui um abraço especial para os diretores regionais. Meu, o Laranjeira, lá da Regional Sul, o Celinho aqui da Regional Paraná-São Paulo, o Marião da Regional Londrina. Meu, estão metendo bala. Esses caras são... Sabe? Faca na caveira. Nossa, faca na caveira. Estão aí com as filiais. A maioria de vocês conhece essas pessoas que eu estou falando. Esse cara realmente também faz uma grande diferença. Como vocês da filial, como todo mundo da Bela Agrícola é importante. Aqui, gente, eu falo sempre pro pessoal, não tem cargo, não tem função, não. É ser humano, é tudo igual. Nós temos que ir pra cima, é trabalho em equipe, gente. Um sozinho não faz verão, não. Nós temos que ter o trabalho em equipe. Falo pra eles, ó, o ano passado foi bom? Pô, foi bom, parabéns. Agora, gente, não precisa olhar pra concorrência. Olha o seguinte... Esse ano, você tem que fazer melhor do que você fez no ano passado. E essa é a vida, esse é o nosso foco. E cada vez mais em cima disso, na realidade, sabe, pô? É isso mesmo, meu amigo. Quem faz com tesão, faz um... Palavras do Dredd, nosso técnico aqui. Dá mais trabalho fazer o que não gosta. E é verdade. Quando você faz o que você gosta, não é trabalho. Quem faz o que gosta vive de férias. Quando você faz com tesão, você faz sempre a mais do que precisa. Não tem hora pra começar, não tem hora pra acabar. Faz porque gosta do que faz. Paulo, vou falar pra você nesse sentido. É muito importante aqui estar conversando com vocês. Porque imagina, eu falo sempre isso pra equipe. Desde sempre eu falo isso. Gente, a gente fica de 65% a 75% do tempo onde a gente trabalha. Imagina se o ambiente for ruim de trabalho, como é que vai ser a sua vida? Cê, meu, o ambiente nós preservamos demais, cara, o ambiente tem que ser bom, porque aí sim tua vida é boa, a qualidade de vida, com a sua família, que é muito importante, a todos os colaboradores da Bela Agrícola, e cada vez mais nós queremos proporcionar um melhor atendimento a você, produtor e produtora. E as filiais, elas vão pra cima mesmo, elas ficam abertas até mais tarde, atendem sábado, atendem domingo. Não tem horário, não. Não tem horário. Por quê? Porque faz com amor. Faz realmente estar sempre junto ao lado do produtor e quer entregar para ele a melhor solução, o melhor negócio. Então, realmente, um parabéns a todas as filiais que esse ano está fazendo Bela Safra lá na sua filial. Então, essa filial realmente está levando o oxigênio, levando toda a energia que tem no Bela Safra junto com vocês, produtores. Então, nós não pudemos vocês vir aqui, mas com certeza nós estamos aí junto ao seu lado. Maomé não foi a montanha, não, mas montanha foi até Maomé. Tá assim desse jeito, gente. Nosso consultor tá aí, ó. Tá aí. Se você não quer ir até a filial, o João já disse, eu repito, o João fala de novo, o Melati repete. A equipe Bela Safra, a equipe Bela Agrícola, vai até você. Liga, faça o seu agendamento. Tá aí, ó, 3377-8543. Aponta o telefone aí. Você vai ter contato com o nosso balcão de negócios online. Você vai ter contato com o seu consultor. Importante você ser atendido e fazer um bom negócio nesse momento. Ô, Paulo, posso te dar mais um recadinho aqui? Todos que você quiser. Vai de quanto que você manda. Eu quero mandar um abraço especial, um feliz aniversário pro César Zanqueta. Que é nosso gerente lá de Cruzália e Palmital. E o apelido dele é Coroné. Meu, Coroné, feliz aniversário, bichão. Esse cara é fera. Esse é fera. Esse cara é fera também.
Um grande abraço, César. Fica com Deus, cara. Maravilha. Pessoal, sabe onde a gente é aquecido, onde a gente é forte, onde a gente é fervoroso? Fecha em mim. A gente é fervoroso nas redes sociais, mas a gente quer ser mais. E para isso eu conto com você. Tá ali, ó, nesse GC aí, ó. Nós temos nosso YouTube. Nós temos um canal no YouTube, sim. Lá nós temos uma playlist com conteúdos, inclusive conteúdos que você tá tendo o acesso aqui hoje no Bela Safra, no Bela Safra 2021. Inclusive nesse YouTube é onde você tem acesso do conteúdo ao vivo do Bela Safra 2021. Esse conteúdo que está indo aí ao vivo para sua casa, para sua filial, para sua propriedade, você que está com seus colaboradores, seu administrador, seu responsável, seu engenheiro agrônomo, vocês estão assistindo através do YouTube. Nós temos também o Facebook, só digitar lá Bela Agrícola, você vai ter acesso ao Facebook. Nós temos o arroba Bela Agrícola no Instagram. O que, que a gente quer, gente? A gente quer interagir com você. Então o que, que você faz aí, consultor? Tira foto da sua filial, da sua equipe. Cada vez que chegar um produtor aí para fechar um negócio, tira foto, marca a gente lá no arroba Bela Agrícola, a gente replica, a gente mostra, se tiver um tempinho, a equipe coloca no telão, a gente vai interagir, é isso que a gente quer, sem contar que a gente tem o Spotify, nós temos um canal lá, chama Bela Cast, lá você tem conteúdos técnicos, você tem uma playlist bem vasta, com todo esse conteúdo que você está tendo aqui, inclusive no Bela Safra, vai ser transformado em áudio, vai ser colocado no Spotify. Nós temos também o rádio Bela Agrícola, você pode acessar, sabe como? Você entra lá no belasafra.live, lá é um verdadeiro portal de informações de tudo que acontece no Bela Safra. E lá tem um ícone que está lá escrito rádio. Então se você tiver no seu carro tem lá uma central de multimídia, você está conectado à internet, está dirigindo, quer ir escutando o que está acontecendo, vai lá, clica no rádio. Bela Agrícola, soluções completas para você, para a sua lavoura, para a sua roça. Então vem com a gente, produtor, vem com a gente, faça o seu negócio, faça o melhor negócio. Hoje de manhã nós tivemos o circuito de campo, que foi um verdadeiro sucesso. E quem passou por lá, que deu o que falar, foi a equipe da Syngenta, que já tem um elo, uma parceria muito, muito grande com a Bela Agrícola há 35 anos. E nós vamos reprisar esse momento, que foi, ó, muito produtivo. Ó, peraí, peraí. Olha aqui, ó, o João tá falando o seguinte, é para interagir mesmo. Nós estamos longe, mas vamos dar um jeito de driblar isso aí e ficar pertinho. O produtor e a produtora que estiver acompanhando aí, entra lá, tira foto, marca, coloca lá na sua rede social e marca a Bela Agrícola. E manda pelo WhatsApp. O negócio é a gente se ver, o negócio é a gente interagir. Beleza? Tô esperando você, viu? Vamos ver se ainda hoje a gente consegue colocar no telão foto de produtor, de filial, de consultor, de negócio fechado. Maravilha? Conto com vocês. Vamos para o momento de reprise do circuito de campo? Roda aí, Syngenta! Circuito de campo está agitado e assim como terça-feira, é uma satisfação para a gente aqui estar fazendo toda essa volta. E hoje a gente chegou aqui nesse horário, aqui na estação da Syngenta. Eu vou aqui falar na estação de herbicidas da Syngenta, porque eu vou falar novamente com ele, com o Rafael Berta, que vai explicar para a gente e vai mostrar, inclusive, né, a eficácia das tecnologias que eles estão apresentando para a gente. Uma ótima manhã, Rafael. Vamos lá. Bom dia, Júlio. Bom dia, colegas, amigos, companheiros aí que estão na filial acompanhando a gente aí, pessoal na internet. Para nós é uma satisfação muito grande estar aqui com vocês. Hoje é um grande dia, dia muito importante, e a ideia nossa é que durante esse breve momento que a gente vai ter com vocês, vocês consigam ver as oportunidades que a Syngenta tem para oferecer para vocês e aonde a gente consegue ganhar o jogo aí durante a nossa safra, durante a nossa cultura. Especificamente eu estou agora aqui para falar um pouco sobre herbicidas, né? Então a gente inicia a conversa com herbicidas. Herbicidas é um importante segmento dentro da cultura, dentro das culturas como um todo. A gente sabe que nos últimos anos vem crescendo os casos de resistência, ervas daninhas têm se tornado cada vez mais um problema, a gente tem colocado cada vez mais investimento, cada vez mais dinheiro para tentar corrigir algumas deficiências que vêm acontecendo no campo, e a ideia nossa é mostrar um pouquinho do portfólio nosso para controle dessas demais plantas daninhas. Pensando em plantas daninhas, então, o primeiro ponto que eu gostaria de destacar para vocês é a utilização de pré-emergentes. Pré-emergentes são ferramentas que eram muito utilizadas antigamente, perderam um pouquinho o espaço com a entrada da tecnologia RR e hoje vem crescendo muito. Por quê? Porque o surgimento dessas ervas resistentes tendem a trazer elas novamente para o mercado por serem ferramentas muito eficientes para controle de plantas daninhas, especificamente plantas daninhas quando a gente fala em resistência, plantas daninhas de difícil controle, ferramentas que trazem a dificuldade para a gente no dia a dia.
Primeiro produto que eu gostaria de mostrar para vocês, ou o pré-emergente que eu gostaria de mostrar para vocês, é o Dual Gold, pessoal. Aqui do lado nós temos um campo, né, onde a gente fez uma dinâmica de Dual Gold. Então, aqui onde vocês estão vendo é uma área onde tem uma testemunha. Eu consigo ver uma grande presença de ervas daninhas. Boa parte dessas ervas daninhas de difícil controle. E a gente sabe que muitas vezes a gente acaba tendo dificuldade para manejar essas daninhas apenas com uma pós-emergência da cultura da soja. Então, aqui a gente mostra uma dinâmica onde não foi aplicado dual, comparado com uma área onde a gente aplicou o dual. Então, aqui a gente consegue ver nitidamente uma grande eficiência de controle que essa ferramenta tem para trazer para a gente. E esse controle, muitas vezes, ele vai trazer uma série de benefícios entre, talvez, facilitar o nosso manejo em pós-emergência, de certa forma, talvez, até diminuir o custo que a gente vai ter com a produção e diminuir a mato-competição e trazer patamares melhores de produtividade. Então, se eu pudesse dizer para vocês, pensando no Dual Gold hoje, ele é o melhor pré-emergente para os piores problemas que a soja tem. Vamos um pouquinho para frente, pessoal. Falamos um pouco sobre a parte de pré-emergentes, que é uma parte muito importante. Agora, o que eu gostaria de falar para vocês também é sobre uma outra ferramenta muito importante para manejo, tanto em pré-plantio como em pós-plantio, que é o Reglone, pessoal. Então, o Reglone, ele é um herbicida, ele é um herbicida que trabalha muito bem em pós-emergência das plantas daninhas. Então, a ação dele realmente é em pós-emergência e ele é uma ferramenta que ele é muito utilizada para controle de daninhas, tanto no pré-plantio da cultura da soja, como também pode ser uma oportunidade para utilização em dessecação. Então, pensando num pré-plantio da cultura, pensando numa dessecação bem feita, é fundamental que a gente tenha o Reglone dentro do sistema. Aqui nós temos um campo, pessoal, que vocês podem estar vendo muito bem. Nós deixamos uma área sem aplicação do Reglone. É possível a gente ver caruru, a gente consegue ver ali trapoeraba, conseguimos ver algumas espécies, corda de viola, a gente vê uma pressão muito grande. E aqui não foi feito o Reglone em comparação com uma área onde foi feito o Reglone. Então aqui mostra, pessoal, que ele é uma importante ferramenta, é um herbicida não seletivo, é uma ferramenta que consegue nos trazer um grande benefício para o sistema. Então, pensando na dessecação pré-plantio da soja, Reglone hoje seria a melhor opção. Passando um pouquinho adiante, pessoal, eu gostaria de mostrar para vocês também o Reglone em outra modalidade, que é para dessecação pré-colheita da cultura da soja. E aí mostrar um pouquinho para vocês dessa parcela aqui, onde a gente fez uma dinâmica, uma simulação. Até aplicamos antes da fase ideal de dessecação, apenas para ilustrar para vocês. Mas o que eu gostaria de mostrar? O Reglone hoje, para dessecação pré-plantio de soja, é a ferramenta mais importante. Pensando em pré-colheita ou dessecação pré-colheita, é fundamental que a gente faça um herbicida para dessecar a cultura. Dessa forma eu vou conseguir ter uma maturação mais uniforme da minha lavoura. Eu vou diminuir as perdas pré-colheita ou as perdas de colheita no momento que a máquina vai estar colhendo. E ainda assim eu poderia destacar que é uma ferramenta que pode até ajudar no controle de alguma espécie de planta daninha que acabou ficando para trás durante o manejo, durante todo o ciclo. Então é muito importante estar utilizando o Reglone nesse momento. Hoje ele vai ser o dessecante mais rápido, com maior velocidade de ação e vai estar ajudando muito vocês no dia a dia. Passando adiante, pessoal, para finalizar a nossa mensagem de herbicidas e antes de passar para o pessoal à frente, eu gostaria de falar sobre um último produto que é o Calares. Tá? O Calares, basicamente, o que ele é? Atrazinas são muito utilizadas hoje na safrinha. A gente sabe que são ferramentas muito interessantes, ferramentas muito seletivas e que tem um excelente espectro e uma boa seletividade para a cultura do milho. Pensando no segmento de atrazinas, o que a gente vê? Muitas vezes são utilizados grandes volumes e muitas vezes a eficiência para determinadas espécies acaba ficando para trás. O que é o Calares? Basicamente, ele é uma evolução das atrazinas. Então, ele é uma ferramenta que ele veio para substituir as atrazinas como um todo, e entre os principais benefícios que eu poderia estar destacando, eu consigo destacar o quê? O espectro de controle. Então ele vai controlar as mesmas daninhas que a atrazina controla e vai ajudar bastante, principalmente em folhas estreitas. E além disso, ele vai me trazer um grande benefício, que é o quê? A redução de embalagem. Se vocês forem olhar aqui, a gente trouxe uma dinâmica mostrando, primeiro, performance, quando comparado com a testemunha lateral, e também uma redução de embalagem. Então eu vou conseguir estar reduzindo esse volume de embalagem na proporção de 3 para 1. Então isso é muito importante para o sistema, é muito importante a gente trazer sérios benefícios. Então, pensou em herbicida para safrinha, pensou no herbicida para cultura do milho, Calares é uma excelente opção. Rafael, gostamos muito das suas explicações, suas explanações, apresentações técnicas. Ontem se falou muito no Bela Safra sobre solo. A questão do Dual Gold, do Reglone, do Calares. A recomendação é para aplicação em um solo específico ou
tem, digamos assim, ele tem esse potencial de abranger outros tipos de solo também. Perfeito, perfeito. Vamos falar do Dual Gold então, né? Vamos falar principalmente essa questão de textura, essa questão de solo, ela está muito relacionada a pré-emergentes. Então, quando a gente fala em pré-emergentes, o Dual Gold, pensando no pré-emergente, ele pode ser utilizado em todos os tipos de solo, desde texturas mais leves até texturas mais pesadas. O que vai ser determinante, né, numa situação como essa, vai ser o conhecimento da minha textura para a dose empregada. Então, talvez numa situação de um solo um pouquinho mais leve, eu simplesmente vou trabalhar um pouquinho menos dose, enquanto que num solo mais pesado eu vou estar trabalhando um pouquinho mais de dose, e dessa forma eu vou conseguir continuar tendo um efeito muito bom para controle dessas daninhas. Certo, na questão do Reglone, do Calares, segue a mesma situação? Quanto ao Reglone e o Calares, a gente tem a mesma performance independente do solo, né? Então isso é tranquilo, eles não teriam esse efeito tanto de residual aí quando comparado com o dual, essa parte de pré-emergente. Maravilha, então, muito obrigado aqui por sanar as dúvidas dos produtores rurais aqui. Rafael Berta, que volta daqui a pouquinho com a gente, só que de outra estação da Syngenta, porque quem também está aqui na Syngenta comigo e está preparado com mais explicações, mais apresentações técnicas, é a Mariana Loturco. Com quem que você está aí, Mari? Opa, Júlio, estou aqui sim, outra estação da Syngenta, agora para falar sobre tratamento de sementes. E quem vai falar com a gente é o Ian Deria, ele que é assistente técnico Seedcare. Ian, conta para a gente, o que, que vocês estão trazendo no portfólio de vocês para tratamento de semente? Bom dia a todos, bom dia pessoal que está nos assistindo aí. Primeiramente, obrigado à Bela Agrícola pela parceria. Tá? Então, Mário, hoje nós estamos trazendo aqui as soluções em tratamento industrial de sementes que a Syngenta tem na Bela Agrícola, né? Então, pessoal, a gente sabe aí que a semente é o principal insumo que nós temos na lavoura. Sem a semente, a gente não tem produção. Então, é essencial aí que a gente mantenha essa lavoura protegida desde a fase inicial, tá? Momento que a gente tem a incidência de pragas, de doenças e também nematóides, onde essa fase inicial, qualquer dano pode ser irreversível. Então, pensando nisso, a Syngenta, que tem produtos de alta tecnologia e alta performance, traz para vocês aqui hoje duas soluções, tá, para o tratamento industrial de sementes, para estar contribuindo com o produtor, estar alcançando essas altas produtividades e protegendo a lavoura nessa fase inicial, que é muito importante, o padrão de stand e bom estabelecimento. Então, uma dessas soluções que nós temos, pessoal, é o Avicta Completo. Tá? O Avicta Completo, como o próprio nome diz, ele é um produto completo, uma solução 3 em 1. Ou seja, ele vai estar entregando para vocês uma tranquilidade e comodidade na proteção contra pragas, doenças e nematóides. Pragas como sugadores, mastigadores, todo o complexo de doença de solo e semente e um plus aí que é os nematóides. Então, pessoal, o que eu trago para vocês aqui nessa dinâmica hoje, que nós montamos, é aqui. Cada bolinha vermelha dessa representa uma planta que não nasceu e não emergiu. Tá? Então vocês comparam aqui o Avicta Completo contra o nosso concorrente e a outra parcelinha com a testemunha. Aqui vocês observam um stand bem mais homogêneo, padrão de plantas mais bem estabelecidas, nascidas com uma área foliar e um arranque inicial, que também o Avicta Completo promove esse efeito bioativador. Então, aqui vocês podem conferir a superioridade e a performance de Avicta Completo. E a outra solução, pessoal, que nós temos para o tratamento industrial é o Fortenza Du. Tá? Fortenza Du, o que, que ele é? Uma diamida com alto poder residual, um amplo espectro no controle de pragas, no que se diz a pragas como lagartas de difícil controle, como Spodoptera, lagarta cortadeira, né, lagarta com hábito foliar. E aqui também seguimos a mesma dinâmica do Avicta Completo, onde cada bolinha dessa representa uma planta que não nasceu, uma planta que foi atacada. Então vocês podem perceber aqui, pessoal, essa diferença, tá, no controle, quando nós temos aqui a superioridade na performance do Fortenza Du. Então, pessoal, as soluções que nós temos nas sementes da Bela Agrícola é o Fortenza Du e o Avicta Completo. Não deixem de pedir as sementes de vocês tratadas com o Bela Forte S ou o Bela Avicta S, que está no balcão de negócio. Então, associada à qualidade das sementes da Bela Agrícola com o tratamento de sementes industrial da Syngenta, é sucesso na certa. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar para vocês. Estamos com uma condição extremamente competitiva e agressiva, exclusiva para o evento, para o Bela Safra.
Então eu agradeço a todos pela participação, por estarem nos assistindo e sucesso a todos. Bons negócios. Maravilha, muito obrigada, Ian. E realmente, é que nem o Ian falou, gente, essa é a oportunidade de você fechar um bom negócio aí com o pessoal da Singenta. O balcão de negócio está cheio de oportunidade e é agora o momento, hein, pessoal? Mas eu quero falar também, ô Júlio, você está aí com mais gente da Singenta para falar um pouquinho sobre fungicida agora, não é? Fala, Mari. Na verdade, eu estou com a mesma pessoa. Ele é o cara mais famoso da Singenta aqui no Bela Safra. É o cara mais acionado da Singenta aqui. Estou de novo com o Rafael Berto. Eu estou, sim, falando da estação de fungicida agora da Singenta. E o Rafael vai mostrar para a gente um roteiro, né, que segue toda uma linha de explicação para o produtor rural. Pode começar, Rafael. Perfeito. Vamos lá, Júlio. Pessoal, bom dia novamente, né? Acho que falamos um pouquinho de herbicidas, o Ian passou um pouquinho sobre a parte de tratamento de semente, ou seed care, como a gente chama dentro da Singenta. E aqui o objetivo é finalizar com vocês, passando um pouquinho uma mensagem rápida sobre fungicidas e também sobre inseticidas. Pensando em fungicidas, pessoal, o que gostaria de destacar? Estamos num ano, ou estamos no dia de hoje, numa situação completamente atípica do que a gente está acostumado a ver. Viemos de uma safra com muita chuva, um atraso significativo no plantio inicial, né? E situações como essa, como o atraso do plantio ou tudo esse cenário que a gente está vivendo, a gente sabe que uma coisa é muito provável que aconteça na nossa lavoura, que é o quê? Uma tendência ou uma ocorrência de doenças. Sejam doenças de finais de ciclo, seja ferrugem, seja mancha, seja diversas doenças. E aí, pensando no manejo dessas doenças, pessoal, tanto para a cultura da soja como para a cultura do milho subsequente, é muito importante que eu trabalhe com os melhores produtos. E mais do que isso, pessoal, eu tenho que trabalhar de uma forma muito interessante a rotação de mecanismos de ação, a rotação de produtos e trabalhar com cada uma das ferramentas especificamente no momento adequado de utilização. Pensando nessa mensagem, pessoal, o primeiro produto que eu gostaria de mostrar para vocês é esse que eu tenho aqui do meu lado, que é o Scoreflex, pessoal. O que é o Scoreflex? Basicamente, ele é uma mistura entre dois triazóis e a gente posiciona ele num momento que a gente chama de aplicação zero. O que seria aplicação zero? Seria uma aplicação antecipada, uma aplicação com 25 a 30 dias após a emergência da cultura da soja. Qual é a finalidade dessa aplicação, pessoal? Basicamente, barrar ou diminuir a taxa de evolução das doenças, que a gente sabe que elas vão chegar um pouquinho adiante, e dessa forma eu conseguir persistir com a minha lavoura por mais tempo limpa e garantir uma sanidade do bacheiro, uma sanidade inicial da cultura e ter um bom controle para duas importantes doenças que eu diria poderia estar destacando dentre várias doenças, que são tanto a septória como a antracnose, que vão iniciar nesse momento. Então, pensando numa aplicação zero, pessoal, nessa primeira aplicação com 25, 30 dias, o Scoreflex seria a melhor ferramenta. Vamos passar um pouquinho adiante, pessoal? Imaginando que eu entrei para o momento que eu comumente faço a primeira aplicação de fungicida. Qual a recomendação nossa como empresa? Elatus mais simples, pessoal. Esse momento, ou os 45 dias, é um momento crucial. Por que eu digo que é um momento crucial? É um dos últimos momentos que talvez eu consiga estar cobrindo todas as folhas da minha cultura. O que eu preciso fazer nesse momento? O melhor produto, tá? Então, nesse momento, a gente recomenda uma mistura de elatus com cipres, ou seja, dessa forma a gente trabalha com quatro produtos ou quatro ingredientes ativos, e esses quatro ingredientes ativos vão nos trazer um bom controle para doenças como um todo. Eu incluo ferrugem, eu incluo antracnose e eu incluo diversas DFCs que podem estar acontecendo no ciclo. Então, pensando nessa aplicação de 45 dias, pessoal, utilize o melhor produto e essa mistura de elatus com cipres é uma mistura muito interessante, é uma mistura que vai trazer diversos benefícios para vocês. Passando um pouquinho adiante, pessoal, fui um pouquinho para frente, dei esse intervalo, vou entrar para a segunda aplicação propriamente dita, a recomendação nossa é elatus com Bravonil. Aí, muito importante estar entrando o multisítio na jogada. A gente sabe que o Bravonil é um multisítio da Singenta, é um multisítio muito interessante, tem uma boa capacidade de aplicação, é muito tranquilo de trabalhar, não entope bico, é um produto muito seletivo. E aí eu dou uma sequência com mais uma aplicação de elatus junto e eu vou conseguir manter essa minha lavoura limpa por mais tempo. Chegando no final, pessoal, como eu vou trabalhar? Se eu precisar fazer mais uma ou duas ou três aplicações, dependendo do cenário que eu vou fazer, a minha proposta vai ser cipres com Bravonil para vocês. Por que a minha proposta é cipres com Bravonil para vocês? Primeiro que a gente sabe que, à medida que o soja vai se desenvolvendo, eu preciso trabalhar com ferramentas mais curativas, aí eu tenho um exemplo, o cipres com uma ferramenta curativa, e preciso também estar colocando multisítio na jogada
tanto para manejo de resistência como para agregar em performance de doenças. Então, pensando em doenças de final de ciclo, ferrugem, antracnose, nesses momentos finais, simples com Bravonil é a mistura mais interessante para a gente estar falando. Falamos um pouquinho de fungicidas da soja, pessoal, que é algo muito importante. Eu gostaria de deixar uma mensagem breve para vocês também sobre fungicidas para a cultura do milho. Falamos da cultura do milho como sendo algo realmente muito importante. Hoje o milho a gente tem atingido altos patamares de produtividade e é impossível a gente ter altos patamares de produtividade sem ter um bom manejo fúngico ou sem ter uma boa ferramenta como para controle de doenças. Então eu trago aqui para vocês três opções, pessoal. Priori Extra. Priori Extra é um produto que tem mais de 20 anos no mercado, é um produto amplamente conhecido, ele é uma mistura de um triazol com uma estubirulina, são duas ferramentas extremamente móveis e conseguem me garantir um bom controle para doenças, né? Então, tanto para a primeira como para a segunda aplicação pode ser uma ferramenta muito interessante. Tem a opção também do Priori Top, que é uma outra ferramenta, também uma mistura de um triazol com uma estubirulina, e também são duas ferramentas extremamente importantes para a cultura e podem me estar ajudando também no controle dessas doenças. E pensando, pessoal, para aquele produtor que quer investir um pouquinho mais, para você que está trabalhando com híbrido mais sensível, com um pouquinho mais de... que demanda um pouquinho mais de cuidado, que a gente precisa cuidar um pouquinho melhor, aí eu poderia estar trabalhando com a opção do Priori Extra e estar turbinando ele com o Scoreflex. Então o Scoreflex é a mistura de dois triazóis também, que vão agregar muito dentro dessa jogada e vão ajudar muito no controle de boa parte das doenças do milho. Então, pensando numa situação de alta pressão, boa parte de doenças, essa seria uma ferramenta muito interessante. Para finalizar, pessoal, um pouquinho esse tour que a gente fez aqui dentro do estande da Syngenta, e até agradecer a vocês, eu gostaria de passar uma mensagem final, rapidamente, sobre dois importantes inseticidas. Pensando no primeiro momento, que seria manejo de lagartas. Lagartas têm crescido como um todo, têm sido pragas muito difíceis de controlar, e cada vez mais a gente precisa ter ferramentas adequadas e ferramentas que suportam vocês no dia a dia. Então, pensando no controle de pragas, é muito importante monitoramento, conhecimento do nível populacional dessa praga, correta identificação e utilização do melhor produto. Dentro da Syngenta, eu poderia falar para vocês que nós temos vários lagarticidas, poderia estar destacando o MET, poderia estar destacando o Karatê, que tem um potencial lagarticida, o próprio Proclaim, que é uma excelente ferramenta, mas eu gostaria de deixar uma mensagem sobre o Ampligo, tá? O Ampligo nada mais é que a mistura também de dois princípios ativos. Eu tenho um piretroide, eu tenho uma diamida. E é uma ferramenta muito interessante que vai aumentar o espectro e vai fazer com que eu tenha uma ação muito boa para controlar determinada praga. Além do Ampligo, eu gostaria de já deixar uma mensagem breve para vocês que dentro dos próximos meses estaremos trazendo dois novos inseticidas para manejo de lagartos. Então isso aí vai ajudar ainda mais vocês no dia a dia para controle dessas lagartas de difícil controle. E para finalizar, pessoal, uma mensagem final sobre percevejos. A gente sabe que percevejos têm sido pragas que vem crescendo nos últimos anos, cada vez mais a gente vê um nível populacional descontrolado, certas dificuldades. E aí quem que é o cara que a gente recomenda percevejo? Engeu Pleno S. Então Engeu Pleno S é um produto de muitos anos de mercado, também trata-se da mistura de dois princípios ativos, dois mecanismos de ação que trabalham de forma sinérgica muito interessante. E a mistura desses dois princípios ativos vai me trazer um excelente controle para essa praga que é o percevejo, independente da espécie que for. Maravilha, Rafael. Beleza, Beta, Júlio. Muito obrigado aí pelas apresentações, tá bom? Realmente foram apresentações que o produtor rural deve ter ficado ali se coçando já para chegar aqui no balcão de negócios do Bela Safra para já fechar negócio, tá? E olha só... É muito bonito toda essa paisagem que a gente tem aqui, é muito bonita essa questão da paisagem do verde. Só que agora eu vou chamar a Mari, porque ela está em um lugar de um dos visuais mais bacanas aqui do Bela Safra. Mari, com você. É, eu tô sim com um visual lindo, daqui a pouco vocês vão ver que é no milho. E aqui para falar comigo, eu vou falar com o Marco Silva, ele que é representante técnico de vendas da Syngenta para a marca NK. Ô Marcos, conta para o nosso produtor rural o que, que vocês têm de lançamento aí de... Eita gente, lançamento da Syngenta para a NK em relação a safrinha, verão, o que, que a gente tem por aí? Excelente. Bom dia agricultor, bom dia Bela Safra, meu nome é Marco Silva, sou representante técnico da Syngenta para a marca NK e nós estamos aqui hoje para falar de safrinha, para falar de verão, para falar de lançamento, para falar de alto teto produtivo, só para falar de coisa boa, né? E para falar de coisa boa, nós temos aqui o lançamento da Syngenta para a safrinha, que é o NK520, um híbrido com boa tolerância para o complexo do enfezamento, um híbrido com altíssimo teto produtivo. O que, que nós precisamos na safrinha? Na verdade, não podemos nem falar de safrinha, temos que falar de safrão, né? As altas produtividades, o investimento do produtor na safrinha, no milho,
se transformou em safrão. E para isso nós precisamos ter 1 milhão, né, para equiparar com esse investimento do produtor. E aqui nós estamos com o NK520, que é um híbrido de caixa alta, de alto potencial produtivo, e que chama muito a atenção desse híbrido, é a qualidade de grão, pessoal. É a qualidade de como desse material, muito importante, e a tolerância para o complexo de enfezamento. Essa é a grande, a cigarrinha é a grande vilã hoje da cultura do milho. Então, além de produtividade, de segurança, de tolerância seca, que é esse cenário de safrinha, nós temos que ter um híbrido rústico, um híbrido que aguenta cigarrinha, um híbrido que tenha peso de grão, um híbrido cara de safrinha. Esse é o NK520. Essa é a nossa carta na manga, esse é o nosso híbrido lançamento para safrinha 2021. Nós estaremos montando campo, estaremos com uma área demonstrativa para vocês conhecerem o grande lançamento da Syngenta para safrinha, NK520, não esqueçam esse nome. Pensando em verão e pensando em safrinha, nós temos o NK505 Viptera 3. Todo o nosso complexo do nosso portfólio, todo o Viptera 3, então nós temos uma grande segurança para o complexo de lagarta, né? O Viptera 3 hoje é a melhor proteína para lagarta. E o 505 é o melhor híbrido, com altíssimo potencial, pensando no produtor de verão, onde há as áreas de maior investimento, as áreas com altitude, as áreas com altíssimo teto produtivo. Essa é a nossa carta na manga, essa é a nossa galinha dos ovos de ouro, até ouro por causa da qualidade de grão dele, né? Um material de altíssimo teto produtivo para quem vai trabalhar verão. Marcos, mas você falou de safrinha, safrinha também. Pessoal, para quem vai trabalhar safrinha, que vai fazer um investimento alto, que vai abrir plantio, NK505, para você subir os patamares que você conhece de safrinha. NK505 Viptera 3, a galinha dos ovos de ouro para safrinha e verão, o milho de altíssimo teto produtivo, segurança com estabilidade. Supremo Viptera 3 na sequência, pessoal, esse é o híbrido que vocês conhecem, né? Esse é o híbrido de safrinha, com segurança, com estabilidade, um híbrido de 5 anos de mercado, também Viptera 3, igual eu falei para vocês. Mas o que, que chama a atenção do Supremo, pessoal? O nome dele já diz, né? O material é Supremo na safrinha. Vem crescendo ano a ano o volume desse híbrido por causa da segurança que ele vem trazendo para o produtor e a produtividade, o retorno ao investimento. E também um material com notas excelentes para o complexo de enfezamento, a cigarrinha, que vocês estão vendo lá, né, no outdoor. Nós temos trabalhos de pesquisa demonstrando isso. Então, o grande vilão da safrinha hoje, a grande praga vilã da safrinha hoje, nós estamos muito seguros com esses híbridos. Nós temos altas notas, nós temos muita segurança para trabalhar com esse material. Outro ponto que chama a atenção do Supremo, além de estabilidade e qualidade de grão, é o peso. É um material muito pesado. Quando você colhe e põe no caminhão, a gente observa a diferença de peso de grão. Isso faz grande diferença. A NK sempre preconizou qualidade de grão. E mesmo nos lançamentos, isso continua dentro do nosso banco genético, qualidade de grão. Na sequência, para fechar, o nosso velhinho, mas não menos importante, eu acredito que um dos mais importantes na safrinha, com maiores volumes de venda na safrinha aqui do Norte Pioneiro, é o Status. Status está com 8 anos de mercado, um material extremamente produtivo, um material estável, um material seguro, o melhor material para o complexo de enfezamento em nota, em trabalhos feitos. Então é um material que você pode ir de olho fechado, tem uma janela de plantio maior do que o Supremo, então você pode trabalhar ele na abertura e fechar o plantio com status. Então hoje é um material do portfólio que se adapta a esse clima, a essa altitude, a esse terreno, a essa fertilidade e, além de tudo, um material seguro para o complexo de enfezamento, que é a cigarrinha. Eu queria agradecer vocês, esse é o nosso portfólio, temos mais produto, porém, com o tempo a gente vai dando prioridade para alguns. Agradeço você, agricultor, por estar nos assistindo, estamos à disposição, todos os nossos representantes aí, sediados no Paraná, e agradeço a você, Bela Agrícola. Um abraço. Maravilha, muito obrigado. Eu adorei que o Marcos falou que não é mais safrinha, hein, gente? É safrão. Isso aí eu já gostei, já matou no peito aqui, né? Mas eu quero saber agora para falar de soja. Eu sei que, ó, Desculpa, gente, perdão. Gente, eu tô sabendo que estão lá para falar mais sobre soja. Quem que tá aí com você, Júlio? Mari, quem está comigo aqui é o Fabrício Gimenez, ele é RTV da NK Syngenta e ele vai explicar para a gente um pouco do que ele está apresentando aqui para o produtor rural.
Bom dia para você, Fabrício. Bom dia, Júlio. Bom dia a todos. Bom dia, amigos e amigas agricultores aí. Eu fiquei incumbido aqui de trazer para vocês o nosso lançamento de soja, né, para a nossa região, a NK6201 IPRO. A gente teve a oportunidade de fazer o lançamento dela o ano passado aqui na Bela Mais, na Bela Safra, e trazendo para vocês, agricultores, uma inovação de mercado, posso dizer assim, principalmente para nós, que somos muito dependentes em questão de ciclo, né, e algumas opções para o mercado, para a gente também proporcionar fazer a safrinha com esse material. Então, assim, é um produto que é 6.2 de maturação fisiológica. Ele tem algumas características muito importantes para a nossa região, que são algumas tolerâncias que nós temos e são principais para algumas questões de produtividade aqui que nós temos, né? Então, a das principais ela é tolerante principalmente a questão da fitóftera, né, que é um problema muito agravante que nós temos. Ela tem uma boa tolerância também ao acamamento, que é um material que também tem uma amplitude de plantio muito bacana. Você pode fazer a abertura do plantio e também estender para o fechamento. Então, ela é uma soja muito versátil e flexível nesse aspecto, né? Então, esse material, ele tem nos apresentado ao longo dos anos, em torno de 4 a 5 anos, que nós já vem também trabalhando com ele em pesquisa, e o segundo ano, né, no comercial, é um material que está aguentando muita questão da amplitude térmica que nós temos aqui. Então, assim, o sol, vamos dizer assim, na língua do agricultor, né? Ela está aguentando muita a questão do sol, né? Que nós temos um problema muito sério, que é o déficit hídrico e o sol escaldante que nós temos na nossa região, né? E, assim, não poderia deixar de agradecer aos nossos parceiros, né? A Bela Agrícola, aos consultores, também aos gerentes que nos abriu o espaço e propriamente a Bela Agrícola, para trazer uma inovação para o mercado. Isso daqui hoje é o fruto e já é uma realidade no campo, a NK6201, que veio para diversificar o nosso mercado e mais uma opção para o agricultor, né? E também eu não poderia deixar de agradecer, alguns falam que é dupla sertaneja, outros falam que é grupo de pagode, né? Mas é o Paçoca e o Cassiano, que se não fosse eles, o suporte que eles nos dão aqui todos os anos, eu acho que nada disso aconteceria. Fica um recado aí, Paçoca. Nós estamos aí no Bela Mais também, conto com a tua ajuda. Julião, muito obrigado. Amigo agricultor, convido você a experimentar a NK6201. São volumes limitados, porém a gente vai conseguir atender todas as unidades da Bela Agrícola com o nosso novo material NK6201 e Pro. Grava esse nome que vai dar trabalho no mercado aí, amigo agricultor e amiga agricultora. Maravilha, Fabrício, agradeço aí pelas suas palavras, gratidão é tudo, inclusive o Paçoca, que é um patrimônio histórico aqui da Bela Agrícola e realmente não ajuda somente o pessoal aqui dos estandes, ajuda realmente a gente que está aqui no campo fazendo essa transmissão também, tá bom? Nós voltamos aí para o estúdio com vocês. Fala, Julião, maravilha, né? Tantos produtos, tanta coisa boa para falar dessa parceria que está começando, parceria desses dias agora, Syngenta e Bela Agrícola, né? Ao longo de 35 anos de aliança e agora aí, ó, uma dobradinha mais do que especial. Sementes Bela Agrícola junto com o produto Syngenta só pode dar o quê? Otimização da produtividade, é isso mesmo. Continuamos aqui com a equipe Syngenta, nossa equipe, o William, que está aqui para conversar com o Fabrício e com o Goy. Vamos trazer mais informações, vamos falar um pouco mais sobre essa parceria de sucesso, né? Esse casamento de sucesso, afinal de contas, tem casamento que não dura 35 anos, hein? Verdade, Paulo. Você viu, rapaz? Foi um circuito de campo quase que exclusivo para a Syngenta. Sabe por quê, Paulo? Syngenta tem uma linha completa de A a Z em crop e fantástica com a NK. Depois o Goy vai explicar essa questão da NK. A gente está focado em semente, vai aumentar a produtividade, vai melhorar o atendimento, o serviço e tudo mais. Agora, pessoal, pensa bem. A Syngenta é a maior empresa do agro do mundo. E você falou, Paulo, de uma parceria de 35 anos. Viu quanto produto bom, muito, que vai ajudar a produtividade que o Rafael Alberto apresentou, com o Marcos Vinícius, com o Fabrício agora por último. E aí, que está com a gente aqui, né? Você falou, o Fabrício, que cuida da conta da Bela Agrícola, e o Goy, que é o gerente da NK para toda a região sul aqui. Pessoal, vamos começar a conversar, então, com o Fabrício, né? Fabrício, obrigado pela presença. Eu queria que você conversasse para a gente, mostrasse, né? Você vai falar da NK, falar para a gente se temos oportunidade ainda em safrinha, se é hora do agricultor comprar, ainda tem alguma coisa, aproveitar na TCP, na soja, né, que a gente tem também essa oportunidade, e também pode ter milho verão, né, tem as duas coisas, esse jeito tem um portfólio hoje completo, tanto para soja, quanto para híbridos de milho, safrinha e também
o milho verão que a gente está trabalhando e pode ser ofertado agora. Aqui dá para fazer os dois negócios, né? E depois a gente bate um papo com o Goi também. Mas eu queria reforçar isso, né? Vocês podem reforçar depois o Goi, o tamanho, né, e o foco que a Syngenta dá no agro. É uma empresa 100%, a maior empresa do mundo focada no agro, com sementes e com produtos para crop, né, que é os químicos. E tem muito produto vindo aí, muita novidade, como semente também. Fabrício, fala um pouco para nós desse mercado de safrinha, desse mercado de verão, desse mercado de soja. Como é que estamos? Estamos bem? Tem produto para vender? É a hora, é agora. Vamos fazer TCP ou não, Fabrício? Vamos sim, né, William? Bom dia a todos. Obrigado novamente por estar presente aqui, falando para vocês. Bom dia, agricultor, agricultora. É uma satisfação imensa, né, estar falando com vocês aqui novamente no evento. E, William, realmente a hora é agora. Convido a todos vocês que vão até a filial, façam a TCP com o seu consultor. Nós estamos com a melhor campanha da história da Bela Agrícola, pensando ainda em milho safrinha, ainda tem oportunidade. Aproveitem as cotações, aproveitem os preços do milho, que está subindo, produtor. Façam a área de milho safrinha. Ainda tem disponibilidade para compra de sementes na Bela Agrícola. E também gostaria de convidar vocês, pensando agora no futuro, façam a TCP também pensando em milho verão. Nós acabamos de apresentar no campo excelentes opções para vocês trabalharem na fazenda de vocês. E também agora reforçar a nossa variedade para soja. Então procurem e façam a TCP. A condição está imperdível. Ô Fabrício, obrigado, cara. Então reforçando, TCP, pessoal, momento, tem oportunidade para safrinha, né? Tem os híbridos da Syngenta à disposição, milho verão também, que é uma excelente oportunidade para o agricultor melhorar o solo, fazer a rotação de culturas, produz mais soja no outro ano, e as variedades de soja da NK que estão à disposição. Fala com o Goi. Goi, obrigado pela presença mais uma vez, sempre com a gente, de longa data, numa parceria aí de 35 anos, quando a gente falou. Goi, eu queria que você falasse um pouco para a gente, qual é o foco da NK, essa divisão que a Syngenta fez, que eu acredito que seja muito importante, muito válida, porque vai ter mais foco na questão da semente com a marca NK e com as outras marcas que a Syngenta tem também, mas você vai falar hoje aqui da NK para nós, o que, que é que a NK vai buscar. Eu sei que você tem muita coisa com mais gente, está trazendo mais pessoas no campo, investimento na produção, para a gente ter cada vez híbridos e variedades de soja melhores para o agricultor, está colhendo cada vez mais e ganhando mais dinheiro usando os híbridos e as variedades da NK. Fala um pouco para nós, Goi, como é que é esse 2021 e o futuro da NK para o agricultor brasileiro? Muito bom, William, obrigado pela oportunidade. Primeiro, bom dia a todos. É um prazer realmente a Syngenta estar mais uma vez nesse evento junto da Bela. A história é longa e a cada ano que esses eventos acontecem, a gente olha para trás e vê que o trabalho que a gente tem feito tem sido muito reconhecido pelo agricultor, e todos os produtos e serviços que a Syngenta tem trazido junto com a Bela Agrícola tem feito com que o agricultor tenha aumentado a sua produtividade. Falando um pouquinho sobre o que você me perguntou, né? A NK, ela surgiu ano passado, na realidade ela é uma empresa da Syngenta, né? uma marca de sementes da Syngenta. Ela mudou de nome ano passado. A marca NK no mundo, ela já existe há um bom tempo, né? E esse ano passado a gente acabou trazendo essa marca, mudando a marca de Syngenta Seeds para a NK no Brasil. Qual que é a ideia, né? A ideia é que nós tenhamos uma empresa focada em sementes. A gente sabe que trabalhar com químicos e trabalhar com sementes, o perfil do profissional ele é um pouco diferente. O pessoal de sementes ele tem que trabalhar muito, muito, muito próximo ao agricultor. Eu sou filho de agricultor e eu sei o que é isso, né? O agricultor dá um valor muito grande à semente. Então, nós temos que ter profissionais que realmente conhecem a planta da raiz até a semente final. E para que ele consiga prestar esse serviço para o agricultor, ele tem que ser especializado. Nós queremos ser a melhor empresa de sementes do Brasil. A NK Seeds quer ser a melhor empresa de sementes do Brasil. E para isso, nós só temos um caminho. É ter um excelente sistema de distribuição junto com a gente, e no caso a Bela Agrícola é um parceiro de longa data e vai ser um parceiro que vai continuar por muitos e muitos anos junto com a Syngenta, né? E também a gente precisa ter pessoas. E hoje, nós montamos a marca NK desde o ano passado, e hoje nós temos uma equipe que tem aumentado a cada dia para que essas pessoas atendam o agricultor muito próximo, focado na necessidade do agricultor, ajudando ele a ter melhores resultados. Então, as pessoas capacitadas, com foco no agricultor, estando muito presente lá no campo,
fazem realmente a diferença, William. Acho que esse é o caminho que a gente tem seguido e é o caminho que tem trazido bons resultados e aumentado a participação da NK no sul do Brasil e no Brasil como um todo. Tá? No passado, a gente cresceu de 1% a 2% de participação de market share e esse ano de 2020, né, que acabou de encerrar agora, provavelmente a gente consiga crescer novamente 1 a 2 pontos de share. Ô, Goy, obrigado. Eu acho que eu queria reforçar isso, Goy. Eu acredito que foi a decisão mais acertada da diretoria da Syngenta. Como você colocou, o valor, né, que tem na semente hoje, tanto de soja quanto de milho, das outras culturas que a Syngenta também opera, para o agricultor isso é muito importante, porque tem uma equipe focada, bons profissionais como vocês estão trazendo. A gente acabou de ver o pessoal falar no campo, Fabrício está aqui, todo o seu time focado em semente. Com certeza o agricultor vai colher muito mais e vai aproveitar melhor do potencial genético que tem a Syngenta. Mas, Goy, e a NK, Goy, Fabrício, eu queria, né, convidar, está aqui o Flávio, está aqui o João, o fundador e presidente da Bela Agrícola, vocês, né, para celebrar essa parceria de 35 anos. Fala aí para nós aí, Fabrício, Goy, o que vocês trouxeram aqui? Vem cá, João, vem cá, Flávio. Né? Chega aqui que o Fabrício tem um negócio para entregar para vocês aqui, que é bacana, hein? Vamos ver. Ô, William, uma coisa engraçada, vou contar uma curiosidade para vocês, né? Eu tenho 35 anos de idade. E para vocês, rapaz, verem a dimensão dessa parceria, a Syngenta tem 35 anos de idade de parceria com vocês, Bela Agrícola. E a gente está trazendo aqui um reconhecimento por tudo isso que vocês fizeram junto conosco, tá? Obrigado. Muito obrigado. Ó, a foto! Vamos registrar. Opa! Show! Show de bola, pessoal. Obrigado. Obrigado pela parceria, obrigado pelo todo esse trabalho conjunto que é construído aí em muitas mãos, né? Não é construído, não é do dia pra noite que se faz isso, não. Aproveitar aqui. Muito obrigado mesmo, de coração. Olha, eu sou da época que dos 35 anos, que era germinal. Lá atrásão, né? Mas estamos 35 anos juntos nessa parceria. Obrigado pelo reconhecimento. Em nome da Bela Agrícola aqui, de todos, eu agradeço demais. Né? Não esperava isso de vocês. Cara, de coração mesmo, muito obrigado e conte com a gente. Ô, João, a gente, para nós, prazer é nosso, né? De ter vocês como parceiros. E não poderia deixar passar essa data, né? 35 anos, a gente sabe que no mercado brasileiro, 35 anos, são poucas empresas que atingem esse tamanho, essa idade, vamos falar assim, essa maioridade, né? E a Bela Agrícola tem todos os requisitos para continuar muitos e muitos anos. Só uma curiosidade, eu estava olhando, a Syngenta, ela tem um DNA que ela nasceu em 1758. Nossa! Ela tem mais de 250 anos, né? Então, começou com a GAG lá atrás, com a Iversiba, a Zênica, e assim foi, né? Ué. Então, um DNA desde 1758, né? E construindo com vocês 35 anos, eu tenho certeza que a gente pode chegar muitos e muitos anos com essa longa parceria e colhendo muito resultado e levando para o agricultor, né, aquilo que ele realmente precisa para ter maior produtividade. Gente, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado a todo mundo, viu? Bom dia a todos. É isso aí. Obrigado, Fabrício. Obrigado, Goy. Obrigado, Flávio, o João. Me parece que a Bela Agrícola e todos os seus parceiros têm uma parceria, né? Sempre pautada e valorizando, reconhecendo, né? Sempre a gente escuta essa palavra, o reconhecimento. Então, somos nós, eu já me incluo nessa família, já me sinto parte desse timaço Bela Agrícola. Então, o time Bela Agrícola valorizando você, produtor, valorizando o trabalho feito pela Bela Agrícola, pelo Bela Safra 2021, é assim que funciona. Tá no jeito? Tá no jeito a gravação, né? Nós temos vários e vários parceiros, assim como a Syngenta, nós temos outros fornecedores que vieram exprimido. A equipe Bela Agrícola foi lá, abraçou todo mundo, e eles abraçaram a causa e o momento tá oportuno para você fazer negócio. Por quê? Porque a gente tem ótimos fornecedores e parceiros. E temos mais um para mostrar agora. Roda! Estamos mais uma vez aqui muito felizes de estar mostrando a nossa parcela aqui dentro do Bela Safra 2021. Então nós vamos estar mostrando, falando um pouquinho da nossa linha de produto, mas antes disso eu gostaria de lembrar os senhores que a nossa tecnologia é uma tecnologia israelense, a nossa empresa é uma empresa familiar de mais de 90 anos, nós estamos na quarta geração da empresa e
estamos há 90 anos nesse segmento, desde o fertilizante foliar da linha de químico, farmacêutico, Israel e em todos os continentes. Então, nós trabalhamos junto à Bela Agrícola com exclusividade, não existe na área da Bela Agrícola outro canal de distribuição que tenha a linha da Luxemburgo. Speedlux é aquele produto que vai ajudar no desenvolvimento da bactéria fixadora de nitrogênio e isso, quem faz essa conversão é o cobalto e o molibdênio, tanto a nitrogenase do nitrato e a redutase. Na sequência, nós temos o Simbogênese, é o nosso produto à base de hormônios, aminoácidos e outros nutrientes que vai auxiliar ao desenvolvimento da planta. É 100% o produto, a pureza do produto é 100%. Tá? Na sequência, nós temos o SimboUp, que também é um produto à base de nitrogênio e magnésio e enriquecido com hormônios, extrato de algas e aminoácidos. Esse produto vai fazer com que ocorra um maior enraizamento da planta e a transformação também, ajudando também em todos os processos de desenvolvimento da cultura. Nós utilizamos os extratos de algas à base de Ascophyllum nodosum, que é produzido no norte do globo, onde nós conseguimos ter tanta quantidade de auxina como citocinina na mesma proporção, auxiliando assim ao melhor brotamento, ao melhor sistema radicular e ao melhor desenvolvimento na parte aérea. KP Plus, esse aqui, pessoal, é um produto lançamento na Bela Agrícola. Isso aqui é para fazer a planta conseguir absorver uma quantidade maior de nitrogênio, tanto de fósforo como de potássio. Possui 50% de fósforo e 33% de potássio. Fosfilux Super, além de fosfito, ele tem potássio e também tem na formulação, é o único que tem sílica em sua formulação. E para finalizar a nossa linha também, o Symbol Cooper, que ele entraria em duas fases, tanto na fase nutricional da planta, como também como indutor de resistência. É um produto à base de sulfato de cobre pentahidratado. O que quer dizer isso? Que ele consegue ser absorvido com maior facilidade pela planta, fazendo com que a recuperação da planta, quando você tem algum sintoma, doença, tanto fúngica como bacteriana, ele vai ajudar essa planta a aniquilar ou eliminar essas doenças tanto prejudicial para a cultura aí, tá? Então é um produto que pode ser usado na cultura da soja, no milho, no trigo, com um excelente resultado. Pessoal, aqui o nosso tempo é curto, o que temos para mostrar para vocês é isso, e vamos estar aí junto com vocês em cada filial, aqui no Bela Safra, mostrando o que nós temos de melhor para atender vocês e fazer com que você aumente a sua produtividade. Muito obrigado.